Olá, meus amigos, olá, minhas amigas do Estudar Pro B, sejam muito bem-vindos à nossa transmissão, né? Superada aí a etapa do 30º exame, onde a gente fez uma maratona de aulões ao vivo. Nós retomamos aqui para a preparação para o 31º exame de ordem. E nada mais, nada menos do que o professor Ricardo Monteiro foi o escolhido para a gente fazer a abertura dessa maratona nova de aulões que se inicia, que vem por aí. E hoje não é um aulão propriamente dito, como a gente já está acostumado a fazer, em que haverá exposição do assunto, né, diretamente no ICRU. A gente trouxe aqui o professor Ricardo para fazer um apanhado geral da disciplina, que é uma das mais importantes, se não a mais importante, do exame de ordem. Pelo seu peso, ela tem 8 questões, e pela sua praticidade para estudar, se comparada a algumas outras. Mas, meu, boa tarde, professor, e explica um pouco melhor qual é o nosso objetivo da tarde de hoje aqui nessa transmissão. Boa tarde, meu amigo Vilaça. Boa tarde, meus queridos ouvintes, meus queridos aí alunos, né, do Estudar para a OAB. Sejam muito bem-vindos. Como o professor Vilaça falou, vamos respirar aí desse 30º exame que aconteceu, né? Quem não fez, beleza. Quem fez e não conseguiu, está de volta aqui com a gente para a gente ajustar algumas coisinhas e ter a vitória do próximo exame, né? Então, hoje, digamos que seria a aula 00, não é nem a 01, ainda é a 00, para você também que de repente está começando a estudar hoje, vai fazer pela primeira vez o exame da ordem, e aí tem que começar a entender a lógica e os macetes do como estudar, né? Porque o tempo, sendo o nosso recurso mais escasso que existe, né, nessa preparação, mais valioso, ele precisa ser bem aproveitado. E a gente está aqui para te ajudar nisso, não só no conteúdo em si, né, na tradução daquela linguagem jurídica, muitas vezes complicada, complexa, mas também na gestão do teu tempo. E aí a gente vai falar sobre a matéria, sobre o sistema e por aí vai. Exatamente, a gente vai fazer esse apanhado geral para você entender quais são os conteúdos cobrados em ética. Que muitas vezes a pessoa vai começar a estudar, quase ninguém tem a disciplina de ética na faculdade, né? A gente só começa a ver a disciplina quando vai estudar para o exame de ordem, não é isso, E professor? mesmo quando tem, acaba sendo, de certa forma, negligenciada, né? Superficial, vê de uma Isso. forma muito. Então, às Isso. vezes, por exemplo, eu mesmo, a gente formou aqui na universidade e não teve essa disciplina na graduação. E a gente parte para o exame de ordem para estudar a parte de ética às cegas, no começo, né? A gente não sabe exatamente o que deve priorizar, o que cai com mais frequência, porque isso é uma coisa nova e que você muitas vezes se depara quando vai fazer, quando vai iniciar essa sua preparação. Então, hoje o que é que a gente vai passar aqui para vocês de uma forma resumida? Ele vai fazer um raio-x, digamos assim, do conteúdo de ética, né? Mostrando quais são os conteúdos, quais são os temas, onde você encontra, porque não é só o código de ética, e tem gente que termina achando que a parte de ética é só o código de ética. Era isso que eu ia dizer. Às vezes, pegando o gancho no que você falou, a disciplina é tão pouco explorada que, por exemplo, eu mesmo, como exemplo, não se sintam aí sós, quando fui fazer o exame, apesar de ter conseguido a aprovação, eu não sabia que nós tínhamos três institutos Institutos. normativos para poder estudar, que a gente vai ver o estatuto, o código de ética e o regulamento geral. Para mim, eu achava que a matéria era o código de ética Estudou o código e de fui fazer a ética e prova achando que era o código de ética, vou né? fechar. Beleza, passei, tudo bem. Poderia ter tirado uma nota melhor, Melhor, né? exato. Se conhecesse no mínimo isso, porque eu não fiz cursinho, né? Achava que já estava suficiente ali o estudo da universidade, do estágio e tal. Mas enfim, você vai ter essa oportunidade de ter ainda mais chances, né? Porque o mínimo é conhecer quais são os institutos, né, normativos que a gente tem que estudar. E aí, hoje estou aqui, né, 9 anos depois, quase. Para que você não Trazendo para cometa o vocês, mesmo para que não erro. cometa o mesmo erro, Porque a lógico. OAB, diferentemente dos seus primeiros exames unificados, hoje vem deixando de uma forma a cobrança um pouco mais forte, né? Principalmente na matéria de ética, a gente vê que quando o examinador quer deixar a prova mais difícil, quer reduzir mais, quer filtrar mais, Sim. a matéria de ética vem com uma carga mais pesada, né? Vem um pouco Entendi. mais difícil, Pega aquelas principalmente. exceções, pega Isso, aquelas coisas do exatamente, regulamento que a pessoa exatamente. não tem muito Exatamente. conhecimento, né? Questões que não são muito práticas, que não são do dia a dia, de quem muita gente estagiou, então conhece alguma coisa ali do estatuto, do código de ética, mas questões ligadas a eleições, questões Sim. ligadas à organização da OAB, né? De processo disciplinar, não é do conhecimento do estagiário, do aluno ali que está no início ainda da carreira. Verdade.
Deixa eu só mandar uma boa tarde para quem já está nos acompanhando aqui. Eu quero que você também deixe o seu boa tarde no nosso chat. Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Hoje a gente vai fazer um raio-x da disciplina de ética com o professor Ricardo, tá? Eu estou aqui só para dar aquele auxílio, para fazer a interação com vocês, mas é o professor quem vai conduzir todo esse momento aqui conosco. A Wanda, que está falando lá de Ipiranga, São Paulo, capital. A Juliane Santos, de Caldas Novas, Goiás. O Vinícius Malta, aqui do nosso estado, lá em Delmiro Gouveia, aqui em Alagoas. O Vinícius Medeiros, de Rio Verde, lá em Goiás. Temos também o Ademir Vazé, que está falando de Pindorama, São Paulo, tá? A Juliana Heloise dos Santos, de Araçatuba, São Paulo, também. A Andréa Magalhães está mandando um abraço do Rio Grande do Sul. Um grande abraço, Andréa, você e a todos que estão aí no Rio Grande do Sul nos acompanhando. A Fabiana Berto, boa tarde. A Fabiana só não colocou aqui qual é a sua cidade e o seu estado. Livramento Vieira, boa tarde. Vamos que vamos. Também não colocou a cidade e o estado. O José Eugênio também, boa tarde. O Clóvis Antônio, boa tarde. Boa tarde. A Lena Reis, de Salvador, Bahia. Ah, o José Eugênio colocou outro boa tarde, mas não colocou de onde está falando. Mas sinta-se abraçado e muito boa tarde. O Livramento colocou agora de Teresina, lá no Piauí. Também está nos acompanhando o Vitor de Marília, São Paulo. Contas de marca, eu acho que ela usa um perfil que não está com o nome dela, mas é de Manaus, lá no Amazonas. O José Eugênio, agora sim, de Brasília, nossa capital, Distrito Federal. José Eugênio, muito boa tarde a todos vocês que estão aí nos acompanhando. Eu queria também saber de vocês, até para a gente entender melhor quem é o nosso público, né? Uhum. Se quem está nos acompanhando vai fazer o 31º exame pela primeira vez, ou se já é uma segunda tentativa, uma terceira tentativa. Então, eu quero que vocês, para a gente conhecer, até para que a condução possa ser direcionada, né, para o público adequado, queria que vocês indicassem aí se essa é a primeira vez ou se vocês já estão fazendo pela segunda, ou pela terceira, ou pela quarta. Não precisa necessariamente dizer quantas vezes você já tentou, mas se é a primeira vez ou se não é a primeira vez. Só disse, né? Fez o último para a gente começar a conversar. Isso, porque... exato. Vocês fizeram o 30º exame. Isso. E aí o professor dá uma analisada também no que ele achou do 30º exame, não entrando nas questões, mas assim, de uma forma geral, para a gente poder entender melhor, né? Pois é, para quem fez o último exame, então já começando, já pôde perceber, né? Tal, quem não concorda, diz aqui, se concorda ou não concorda. Mas, na minha avaliação, foi uma prova bem difícil, sabe, na matéria de ética. O 30º exame exigiu conteúdo bem, bastante apurado do regulamento geral, por exemplo, questão do nome social das pessoas transgênero, né? Que é uma novidade do nosso ordenamento. Também exigiu, enfim, questões muito peculiares que não costumava cair com tanta frequência nos outros, né? Principalmente na parte ligada à organização da OAB. Então, teve uma dificuldade a mais, realmente, o último exame, e aí a gente espera até que o próximo dê uma maneirada, né? Porque aliviada, a OAB também, né, tem essa característica, né? Essa, aperta essa em um, forma. Isso. Dá uma afrouxada. Exato. No outro, aperta, dá mas uma afrouxada. Mas a gente vai estudar para a prova mais difícil que existir, né? Para treinar ali no difícil, e se a prova é mais fácil, ótimo, melhor ainda. Exatamente. Não é isso? E é por isso que a metodologia hoje do estudar para OAB, ela não segue necessariamente uma quantidade de aulas que alguns cursos indicam. Diz, nós vamos ter 10 encontros de ética, né? Aqui não. Qual é o nosso objetivo? Você vai ter todos os assuntos da disciplina. Sejam eles assuntos que caem mais, ou sejam eles assuntos que caem menos. Óbvio que aqueles assuntos que são mais recorrentes, há uma enfatização maior, né, professor? Na hora da produção e na hora da aula, mas todos os assuntos que estão contidos no programa do exame de ordem, eles são abordados nas nossas aulas, sem negligenciar nenhum tipo de assunto, nenhum tipo de tema, para que o aluno que participe do nosso curso tenha acesso a todo o conteúdo e vá preparado para a prova. Não, com certeza, a gente gravou todos os conteúdos e está sempre atualizando também. Isso é importantíssimo, principalmente na nossa matéria de ética. Existem já alterações de 2019, existem alterações de 2018, e é também uma característica da banca justamente cobrar essas alterações para verificar se o aluno está ali antenado realmente com o que tem de novo no estatuto, no código de ética, no regulamento geral, porque são matérias importantes que o examinador quer que o advogado ali recém-formado, né, recém-aprovado, saiba. Então, durante as aulas, embora a gente trate de todos os conteúdos, a gente vai fazendo, como você falou,
os destaques, né, para os assuntos que são mais cobrados. Sim, que a gente observa tanto da nossa experiência, como também com o auxílio do próprio sistema do Estudar para OAB, que traz isso como ferramenta para a gente, professor. Exatamente, porque como aqui no Estudar para OAB, quem é aluno do nosso curso sabe, e a gente vai deixar até o link aqui para quem não é aluno, para verificar o que é que tem no nosso curso, como consegue se inscrever. Inclusive tem uma novidade que muita gente pedia e agora a gente conseguiu implementar, tá? Que é o parcelamento no boleto bancário. Muita gente não tem o cartão de crédito e muita gente não tem também a opção de pagar à vista todo o valor do curso. Então a gente disponibilizou a partir de agora a opção de parcelar no boleto bancário. É. Como se fosse uma mensalidadezinha ali. Ele paga esse mês, tem acesso esse mês, renova, né, no mês seguinte e assim ele vai fazendo o seu pagamento. Hoje, para o 31º exame, a gente parcela em até 3 vezes e não tem nenhum tipo de juros, não tem nenhum tipo de problema. Você gera os boletos e paga normalmente essas três parcelas. Dá para pagar no computador, no celular, em qualquer lugar, no tablet, qualquer lugar, lotérico, qualquer lugar, exatamente. Não precisa nem sequer imprimir o boleto. Exatamente, só copia o código de barras e já faz o pagamento, tá? Show de bola. E aí a gente está com essa funcionalidade. Mas voltando, quem é aluno da gente já sabe que a gente, além das aulas, a gente tem um sistema que conta com todas as questões já cobradas nos exames anteriores. Então, mais de 2.200, a gente já ultrapassou aí, questões dos exames anteriores, todos os exames unificados, todas as questões estão no nosso curso. E os professores, seja o professor Ricardo de Ética, seja eu na matéria de processo penal, todos os demais professores, já gravaram a resolução de todas essas questões. Então, eles sabem amplamente quais assuntos são cobrados com mais frequência, como a FGV, que é a banca que é responsável pela elaboração do exame, como ela costuma abordar determinado assunto. Quando ela aborda o tema da advocacia, da ética do advogado, ela aborda de o que, que ela costuma nesse ponto, nesse tema, apertar, digamos assim. Onde é que ela costuma bater? Qual é o ponto? E a gente, obviamente, a gente sempre fala isso. Não há repetição de questão. Você não vai pegar uma questão que já caiu idêntica, no exame anterior, né? E idêntica e encontrar nesse exame de agora. Não há. Mas há uma repetição de fundamentos, digamos assim. E questões não idênticas, mas semelhantes. Semelhantes. A gente pode dizer, né? E que o fundamento da resposta de uma serve para responder isso, a outra. Isso. Ela não está integralmente com a literalidade lá igualzinha e tudo, texto igual, mas você, isso aqui é porque o advogado pode fazer isso. A outra questão, porque o advogado pode fazer isso. Vai estar com outras palavras, pode estar com diante de um outro caso, né, que eles simulam lá uma situação hipotética de um caso em que você atuaria como advogado. Mas, no fundo, a gente sente que, pelo conhecimento da banca, isso facilita o aprendizado, não é mesmo? Pois é. Então, pode falar. Não, exatamente. E assim, até quando você começa a fazer realmente as questões, né, isso aconteceu com a gente respondendo as questões também, a gente acaba achando que até já respondeu aquela questão. Vocês vão se deparar com isso também. Ué, mas já respondi isso aqui e eu já sei. Ótimo, isso é um momento assim muito ímpar na sua preparação, porque você vai perceber que realmente você está no caminho, porque de fato as questões são semelhantes, você tem essa impressão que já está se repetindo ali e vai ser excelente. Quando chegar na tua prova, não vai ter aquela surpresa, né? Vai estar totalmente familiarizado com a linguagem, com os casos que eles colocam lá, com o tipo de cobrança nas questões, como o Vilaça falou. Exatamente. Antes de a gente começar efetivamente a mostrar o material aqui, deixa eu só ver sobre aquela pergunta que a gente fez no começo, tá? Certo. O Vinícius Malta disse que está fazendo pela primeira vez, a Andréa Magalhães pela segunda, a Juliane Santos dizendo que eles aumentaram muito o nível da última prova, você até comentou isso agora há pouco, né? O Livramento Vieira dizendo que fez o 30º, a Juliane Santos também fez o último, o José Eugênio dizendo que esse 31º exame será mais um exame, ou seja, ele já fez anteriormente. O Livramento disse que fez o 30º, repetindo aqui, mas se complementou depois dizendo que achou muito difícil. O Vinícius Medeiros Vilas Boas fez também o 30º. A Fabiana Berto disse que fez o último exame e achou a linguagem muito difícil. Aí seria até uma questão do entendimento, né, das questões. E isso a gente trabalha também no curso muito bem, na parte de resolução de questões, que é você interpretar o que a questão quer. Tá pedindo isso. Você entender, você ler o enunciado e compreender o que é que o examinador está ali buscando de você, candidato, tá? Então, a Fabiana Berto, que comentou isso aí, se você for nossa aluna do curso, Fabiana, você vai verificar quando for resolver as questões.
você começa a entender melhor qual é a lógica que você deve usar na hora de ler a questão. Até na hora de ler, até para ler mais rápido, para ler com atenção e para ler de uma forma que já vá direto no ponto que é mais importante. É, né? Claro que a gente deve ler com bastante atenção, bastante cautela, os enunciados, né? Por outro lado, também a gente sabe que o tempo de prova também é muito precioso, a gente tem que estar ali cuidando do tempo, para não perder e depois não deu tempo, né? Por mais que você saiba o conteúdo, não conseguiu terminar a prova. Mas o que o professor Vilaça está dizendo, e eu concordo, é que assim, com o passar do tempo, com a evolução na preparação, muitas vezes, não são em todas as questões, mas a gente já percebe o quê? Que o enunciado traz uma historinha ali, mas que se você tapasse o enunciado e fosse dar uma lidinha assim nas alternativas, você já ia entender mais ou menos o que, é que está se pedindo ali. Isso. Muitas vezes é um cenário hipotético para contextualizar, e nem sempre a alternativa, as alternativas têm uma ligação direta assim, com os enunciados. Não, né? Isso é verdade. Você, é como você falou, às vezes você for para a última linha do enunciado, isso, que é considerando o caso apresentado, isso, é correto afirmar que... Uhum. Aí você esquece, ele falou um caso lá de 10 linhas. Isso. Que fulano foi para não sei onde, que fez não sei o quê, que fez não sei o quê. Muita que informação para complementar. Bota data, bota isso, cidade, bota tudo. E aí de quando fato, você vai para as alternativas, você responderia as alternativas sem saber o caso. E de fato é uma habilidade, querendo ou não, que o advogado precisa desenvolver, né? Que é o cliente vai chegar lá no teu escritório com uma pilha de documentos inúteis também, isso, com várias informações que você não precisava saber. Exatamente. E você é o filtro, é você que vai filtrar isso que é importante para a causa e levar para o judiciário, se for o caso. Então, já começa o treino daí também das questões, né? Exatamente, exatamente. Deixa eu só ver aqui quem mais estava falando com a gente. Voltando aqui, vamos lá. A Fabiana tinha acabado de falar, a Juliana dizendo que vai fazer pela segunda vez, o José Eugênio dizendo que ética está cada vez mais difícil, a Andréa dizendo que fez o último, o Vitor dizendo que essa é a terceira prova, por uma anulada, por duas e no trigésimo por cinco. Vamos que vamos. O Ademir Vazek diz que fez o 29º uma vez só, a Wanda diz que já prestou 5 vezes, a Emily, boa tarde, falando de Santo André, São Paulo, a Wanda diz que já prestou 5 vezes, mas perde lá na segunda fase. O professor Breno Dantas também está acompanhando. Um grande abraço, professor. Abração, Breno. O José Eugênio, é providencial fazermos um pente fino no Estatuto da Ordem dos Advogados, Código de Ética e Regulamento Geral, pois questões mais simples estão cada vez mais raras. E é justamente esse o objetivo desse nosso encontro. E o professor já vai começar aqui, já terminar para dar esse tempo a ele, tá? A Vivian Botelho está falando de Manaus, Amazonas, dizendo que fez o 30º e não passou, tirou 38. Alena Reis, boa tarde, farei o certame no 31º, segundo e último exame. Ah, ele vai ser o segundo e último exame. Muito bem. Show de bola. E ela é aluna do Estudar Pro B. Helena, então tenho certeza que esse realmente vai ser o seu último exame, tá bom? A Simone de BH dizendo que fez 37. O Anderson Monteiro já comprou o curso, só estou aguardando a liberação da plataforma. Meu querido Anderson, só um recadinho para você, você já comprou, provavelmente está aguardando a liberação, foi por boleto. Entre em contato pelo suporte, tá? suporte@estudarprob.com.br ou pelo suporte online, você pede o contato do nosso WhatsApp de atendimento, fala com o nosso querido Ítalo, que ele já agiliza a sua liberação. Então mandou o comprovante, mesmo sendo boleto, que pelo sistema bancário nosso hoje atual demora em média 2 dias para confirmar a autorização do pagamento, mas se você mandar o comprovante de pagamento, a fotozinha para o nosso WhatsApp, para o nosso e-mail suporte@estudarprob.com.br, vou pedir para o pessoal colocar o WhatsApp no chat aqui, você já tem o seu acesso liberado imediatamente. Mas professor Ricardo, vamos lá, o que é que você preparou aqui para os nossos queridos alunos sobre esse raio-x, esse panorama, e para entender melhor como é que eles devem efetivamente estudar a disciplina de ética? Então, Vilaça, é o seguinte, você está vendo, né? Tanto eu comentei, quanto alguns que já fizeram o exame, têm falado da dificuldade da matéria de ética, né? Mas beleza, a gente não pode também se aperrear com isso, né? E já começar a ficar nervoso com essa questão. Então, primeiro, qual é a minha sugestão? Para toda a matéria, todo estudo que a gente vai fazer, a gente precisa de uma leitura... A primeira leitura, a leitura preliminar, e que é normal que você não vá absorver todo o conhecimento da primeira vez. Ninguém estuda só uma vez e já sabe tudo. Ninguém estuda só uma vez a matéria e depois não tem que revisar. Isso é importante. Tem que revisar porque senão esquece, é normal. Então você vai esquecer e você não vai aprender tudo.
Já tira essa carga aí, esse peso das suas costas, né? Já vá sabendo disso. Então, vai fazer uma primeira leitura, certo? E qual é o primeiro ponto? Então, a gente já começa agora a nossa análise. O primeiro ponto é saber onde está a nossa matéria, que, como eu falei, foi o meu primeiro erro lá quando eu fui fazer o exame da ordem. Está na tela aí? Coloca aí na tela. Coloca na tela. Eu fiz para vocês aqui, basicamente, é um índice dos três institutos normativos. Tá. É um índice dos três institutos normativos que nós temos. Aqui no lado esquerdo é o Estatuto da Advocacia da OAB, nossa lei federal, 8.906. Beleza, vamos por partes, tá? Logo após, nós temos o Código de Ética e Disciplina e o Regulamento Geral, tá? Tradicionalmente, o peso maior da prova eles tiram do Estatuto da Advocacia da OAB, que é a nossa lei federal, certo? Porém, quando eles vão dificultar, eles acabam caprichando mais nos detalhes do regulamento geral, que vocês estão vendo aqui na coluna da direita. Estamos verificando aqui a canetinha. Beleza. Então, assim, primeira coisa é isso, a saber é isso. São três instrumentos normativos: estatuto, código de ética e regulamento geral. Beleza, beleza. Agora, seguinte. Agora vamos fazer aquele voo preliminar ainda por cima sobre como é dividido a lei, como é dividida a própria lei. Então, nós temos no Estatuto aqui, título 1, né? Título 1 da advocacia, com todos os capítulos que vocês estão lendo aí, da ordem dos advogados e do processo na OAB e das disposições gerais e transitórias, que não é tão importante para a gente nesse primeiro estudo. Então, o que eu estava dizendo é o seguinte, beleza, está mais difícil, né? Estão cobrando mais detalhes, mas a gente primeiro precisa aprender o básico. Se você já sabe o básico, e você já quer se aprofundar ainda mais, então comece a dar mais atenção nos incisos, nos parágrafos, sem problema nenhum. Mas a gente está começando aqui da aula 00 e é bom sempre ter base, certo? Certo. Então, volta lá para a gente mostrar. Vamos lá. Então, é dividido assim. Olha só para esse quadrinho agora, por enquanto, tá? Estamos no Estatuto da Advocacia da OAB. Então, título 1, título 1, 2 e título 3, são os mais importantes, beleza? Então, no título 1 é onde está a maioria da matéria, tá? Vocês vão ter que ler, até por isso que está quase todo em vermelho aqui, porque a parte em vermelho foi a que a gente já destacou inicialmente, né? Esse é um filtro maior, tá, gente? O calma. Vermelho é de relevância. O vermelho é o de relevância, é para estudar. Aí vocês vão dizer, ah, professor, mas está quase tudo em vermelho. Tenha paciência. Tenha paciência. Esse, como eu falei, é um filtro maior. Depois piora. Depois piora. Depois a gente vai dar um filezinho mais molinho para vocês. Agora, quanto mais a gente filtra, com mais profundidade, você vai ter que saber aquele tema também, né? Não tem essa. Uma coisa é você estudar um assunto superficialmente e quando depois disser para vocês exatamente qual é a tendência, vocês vão ter que saber obrigatoriamente aqueles assuntos ali, porque são os mais recorrentes. Tá vendo aí? Beleza? Então, escuta o professor, tem experiência na área. Vamos lá. Já a gente avança. Então, assim, como eu estava dizendo, tradicionalmente, isso aqui era o que os alunos usavam seu tempo estudando e tal, e davam uma olhadinha no código de ética e ia para a prova. Mas, ultimamente, o título 2 tem sido crucial também, tem sido sempre frequente nas provas, e o aluno não pode deixar de estudar. Mais uma vez, os temas que estão em vermelho, vocês estão vendo aí na tela, os temas que estão em vermelho são os mais relevantes, tá? E aqui, Conselho Federal, artigo 54, Conselho Seccional, artigo 58, basicamente são as competências desses conselhos, beleza? E do título 3, aqui o mais importante para a gente é o processo disciplinar, beleza? Ah, professor, mas não cai não sobre essas outras que não estão em vermelho? Cai, né? Não foi isso que eu falei. Em nenhum momento eu falei isso para vocês, eu estou falando do que tem mais relevância, beleza? E aí, para a gente não perder muito tempo, Código de Ética e Disciplina, se você disser assim, professor, eu só quero estudar um assunto para a prova, certo. Eu estou com preguiça, tá. Certo? Então, estuda esse aqui, ó. Relações com o cliente. Capítulo 3 do Código de Ética, e aí, para não ser tão omisso, estude junto com esse daqui, cadê? Direito prerrogativo? Isso, aqui, tá achando? Isso, pronto, capítulo 2. Se você tiver com preguiça, quiser estudar só dois assuntos, como vocês vão ver, que já vou mostrar a tabela, a incidência aí. Desculpa a bagunça aí com a canetinha azul, mas dá para entender, né? Isso aí é para o cara que chegou assim, na reta final, isso, não estudou exatamente, porra nenhuma, exatamente. Não fez nada. Exato.
tá assim, desesperado, mas diz, eu quero arrumar um... Quero ler alguma coisa. Exatamente. Aí ele vai ler lá, no Estatuto da Advocacia, a parte dos direitos e prerrogativas do advogado. Isso. Né? E na parte do Código de Ética das Relações com o Cliente. Das Relações com o Cliente. Que isso envolve várias questões. Várias questões. E assim, podemos dizer, acho que de certeza sempre vai ter alguma questão. Vai estar. No 31º exame vão ter questões. Todos os 30 exames anteriores teve. E nos futuros a tendência é que continue tendo também. Exatamente. Então, são dois temas assim, que você não pode ir sem ler. Se só tiver que, só puder ler isso, só leia esses dois. Então, temas. Não é o caso de, eu só posso ler esse, mas aquela revisão que está chegando a hora da prova, Na véspera ali, vai ler alguma coisa, leia essa parte. Dá uma olhadinha nisso. E é interessante, Vilaça, também, porque, como a gente sempre diz, não é aquele assunto, digamos, tão técnico, né? De doutrina, de corrente majoritária, minoritária STJ, e intermediária. Né? Não é isso, são coisas que vocês vão precisar mesmo para o dia a dia, meio que você já vai ali se imaginando na profissão. Né? Você consegue associar com a vida real. Exatamente, né? Por exemplo, das relações com o cliente, você vai aprender lá que não pode receber uma procuração de quem já tem advogado constituído, né? Salvo em situações excepcionais. Isso cai na prova, é uma questão fácil, mas cai na prova. Né? Das relações com o cliente também, ele vai falar da prestação de contas que a gente tem que fazer ao cliente. Então, quem já estagiou no escritório, também decente, a gente presume que sejam, né? Não sim, vamos falar sim. mal aqui da nossa própria classe, mas quem teve um bom estágio já vai ter uma noção aí preliminar. Tá? Então, seguindo, beleza. O que está em vermelho é o mais relevante, tá? Está aqui, capítulo 4, capítulo 7, sigilo profissional, também sempre cai, publicidade profissional, honorários advocatícios e por aí vai, tá? No regulamento geral, me diga uma coisa, Vilaça, esse tema vai ficar disponível para eles? A gente pode disponibilizar. Ao final, né? A gente pode disponibilizar no nosso blog, ao final. Pronto, então vocês vão ter essa tabela no blog, porque para o regulamento geral, como há um detalhamento maior, né? Há muitos detalhes no regulamento geral que vocês não precisam saber, nem se preocupar. Então eu fiz, além de colocar em vermelho o assunto em si, eu destaquei os próprios artigos para vocês darem maior ênfase. Não é que não vou ler os outros, certo. É que nesses vocês vão dar maior ênfase, beleza? E aí vocês vão ver aqui que se complementam. Por exemplo, capítulo 2 dos direitos e das prerrogativas. Também está aqui no capítulo 2 do Estatuto. Tanto no regulamento quanto no estatuto. E vários assuntos são assim. Eles se complementam. Então, tem algumas coisas da parte dos direitos e prerrogativas que vão estar no estatuto. E o que está no regulamento é diferente. Diferente no sentido de complementa. Não é a mesma coisa. Não, você vai encontrar... Não é uma mera repetição. Não é uma mera repetição. Você vai encontrar alguns direitos e prerrogativas que estão contidos no nosso regulamento geral. Isso. E outros que não estão lá no regulamento geral, mas estão no Estatuto da Advocacia, que é uma lei federal. De certa forma, a lei, ela traz o conteúdo, digamos, com um nível de abstração maior. Certo. Né? O regulamento geral, ele traz o detalhamento. Tá. Tá? Ele traz realmente a situação concreta ali, os pingos nos is. E aí, quando o examinador quer pegar você na curva, ele vai lhe perguntar isso, os detalhes do regulamento geral. Certo? Certo? Apesar de que, assim, mesmo quando a prova é difícil, como a gente está considerando essa última prova como difícil, também caem os assuntos básicos, assuntos basilares ali. Talvez numa prova difícil, quem estudou ética não consiga fazer as 8, mas consegue fazer umas 6, umas 5. Está entendendo? Já sai porque pontuando a bem. Difícil vão ser umas 2 questões, 3 questões ali, que são as mais complexas, né? Quando existem. Mas é estudando que a gente consegue avançar nisso aí. Vamos continuar? Vamos continuar. Bom, muito bem. Então agora eu vou aqui para o... Volta para cá, Vitor. Agora eu vou trazer para vocês... os temas de maior incidência... Pode ser a caneta. Tá. Os temas de maior incidência nos últimos exames da ordem. Por quê? Além do sistema do Estado para a OAB fazer uma análise geral, estatística geral, desde que a OAB é a OAB, certo. A gente também fez aqui uma análise mais próxima, certo? Dos últimos anos, especificamente nos últimos 5 exames da ordem, que já dá para a gente ter aí uma tendência do que o examinador claro, quer. Claro. Né? E comparando
com a outra análise que eu tinha feito ainda, né? Com exames anteriores, a partir do 20º, por exemplo. Eu fiz a primeira do 20º ao 24º. Tá, né? Bom. Essa eu fiz do 25º ao 30º. Alguns assuntos subiram de posição ali, mas a maioria, aquele núcleo duro... Se mantém. E é o que você tem que estudar para começar. Certo? Então, vamos lá. Primeiro são os temas com maior incidência. Prestem atenção aí, que vão estar em primeiro lugar e primeiríssimo. Prerrogativas. Nos últimos 5 exames, 8 questões foram sobre prerrogativas. Ou seja, o examinador quer que você saiba, é essencial que você saiba as prerrogativas da advocacia. Né? Não são prerrogativas suas, para você dizer que é o gostosão, que você é o advogado, que a gente fala assim. Tem muita gente que critica a juizite, mas Sim. também existe a advogatite. Advogatite, né? Verdade. E isso não é nada inteligente. Por outro lado, o advogado não pode ser submisso, e para isso, ter o conhecimento das prerrogativas na ponta da língua, não só para a prova, mas para o dia a dia, É essencial. Né? Se você quiser ter o mínimo de decência na sua profissão, você tem que saber os direitos para você desempenhar a sua função. Justamente, era isso que eu estava falando de advogatite. São os direitos para, na verdade, são direitos dúplices, podemos assim dizer, né? Para o advogado, mas no final das contas é para a sociedade ter Exato. Um profissional que consiga desempenhar bem a função. Né? Então, tema número 1, prerrogativas de advocacia, está lá, vocês vão encontrar tanto no Estatuto da OAB, quanto os detalhamentos no regulamento geral. Segundo lugar, das relações com o cliente, foram 5 questões aí nos últimos 5 exames, alguns com mais de uma questão por exame, né? Não quer dizer que foram 5 nos últimos 5. Que foi um em cada. Tem, às vezes, prova que vem com 2 questões sobre a mesma temática, tá? Tá lá no Código de Ética, da Ordem dos Advogados do Brasil, como eu falei, está ali a partir do título 2 do Estatuto, que era um tema que não era tão Foi o que cobrado. Começou a ser cobrado com mais frequência. Começou a ser cobrado e toda a prova também vai ter. Para dar uma Pelo menos uma questão vai ter. Então, o advogado vai ter que saber quais são os órgãos da OAB, né? Quem compõe a diretoria dos órgãos da OAB, uhum. tem que saber o mínimo sobre as eleições, que também está incluso aqui, tá? Quais são os requisitos para advogado ser candidato às eleições, por exemplo, né? E por aí vai, tá certo? As características da própria ordem dos advogados, de imunidade tributária, né? Desvinculação com a administração pública para manter a independência e etc, etc. Então, esse também é um assunto que vai cair. Pode ser que você entronche a cara, não queira dar essa estudada, mas tem que estudar. É necessário, mano. Vai cair. É necessário. Vai cair. Pode achar que é uma coisa um pouco mais decoreba, porque você não vai estar associando diretamente a sua prática de advocacia, mas é um assunto que, como o professor destacou, antes não era tão cobrado, mas a tendência dos últimos exames é de cobrar esse exame, é de cobrar esse tema. Eles estão colocando, de fato, questões sobre a estrutura, sobre a organização, sobre a composição da ordem, sobre como funcionam as eleições, quais os critérios, como ele falou, para ser candidato, para compor a chapa, como conselheiro, enfim, todas essas questões. Então, vai ser um assunto um pouquinho mais chato, Isso. né, na hora de estudar, mas pode fazer diferença em uma questão. E quantos e quantos e quantos ficam por uma questão? Pois é, a gente, ser. Quando tem aqui a prova, no dia seguinte, a gente começa a receber dezenas e centenas de e-mails e de mensagens e de todo mundo suplicando, rezando, fazendo promessa para uma questão ser anulada. Né? E outra, seja, assim... Temos que brigar por toda a questão. Então, exato. Se... Ah, não vou estudar, não. Só é uma questão se eu perder. Não, uma questão faz total diferença. Isso. E como eu estou colocando aqui, ó, esses são os temas com maior incidência. Não são temas aleatórios, são Sim, os temas não que... não é uma coisa assim, pode não, ser remotamente não. que caia, não. Ele vai cair na sua prova, entendeu? Vai, exatamente. Vai cair, pelo exatamente. Menos uma questão desses temas aqui vai cair na sua prova, certo? E aí, só para finalizar essa questão de ser um assunto mais chato ou não, porque trata da estrutura da organização da OAB, Sim. Apesar de talvez não ser ali inicialmente com o que o advogado vai tratar no início de carreira, hoje, inclusive, eu vou falar disso mais na frente na aula, já com 3 anos de atividade da advocacia efetiva, você já pode se candidatar a algum cargo aí, para a OAB, certo? E aí é um serviço público, né? Não é um cargo público, mas é um serviço Sim. público, certo?
de grande relevância, onde você conhece muita gente, certo? Então, você é uma estratégia ali para você aumentar o seu network, também para trabalhar em prol da advocacia. Então, não é uma coisa assim tão distante. Ah, eu nunca vou ser conselheiro, eu não quero saber de eleições. Primeiro que todo mundo vota, para começar. Então, exato. No mínimo, isso você vai ter que saber desse assunto. Todo mundo vota, é obrigatório o voto, se não votar, leva multa. Pois é. Certo? Olha. Então, isso também pode cair na prova já. Mas está todo mundo querendo votar, Porque pois quer todo mundo tirar a carteirinha, então pois é. Vão votar assim, ó, sorrisão pois no é. Rosto. Pois é. Então, seguindo, infrações e sanções disciplinares, certo? Honorários também é um tema que sempre cai. Honorários é bom estudar, né? Infrações e sanções, tem muita gente que fica naquela preocupação de saber a correspondência exata para aquele tipo de infração, qual é seria a sanção, né? Se é censura, se é suspensão ou se é a própria expulsão, exclusão, né? E aí eu digo que não precisa se agoniar tanto com esse tema, porque já caiu perguntando assim, ah, essa conduta aqui gera qual sanção? Mas é uma coisa muito rara de acontecer, não Sim. é assim que é cobrado esse tema. E mesmo assim, não precisa você decorar todas as infrações, né? Você pode decorar as infrações mais graves, né, que geram a exclusão, que são três hipóteses, certo? E depois você vai decorar, você vai entender, melhor dizendo, né, que as infrações que geram a suspensão, via de regra, estão ligadas a valores, né? Então, quando você se locupleta as custas do cliente, né, quando você está ali envolvido com alguma coisa ilícita envolvendo valores. Então, quando você vai fazendo a leitura do artigo 34 do Estatuto, você vai percebendo isso. Então, primeiro você decora as hipóteses de exclusão, são as mais graves. E são poucas, são três, né? Então você já elimina ali, já decora, tá? Depois as de suspensão tem a ver com dinheiro, a sua maioria. E depois são as residuais, que são as mais leves. Para você não ficar naquela ânsia, assim, ah, eu não sei, estou perdido, qual é o tipo de sanção. Não, não é isso que pede exatamente. Pede o quê? A reabilitação depois das infrações. Ele pergunta também questões sobre a prescrição das infrações disciplinares. Então, não necessariamente esse assunto, infrações e sanções disciplinares, tem esse viés de você ter que decorar exatamente qual a correspondência da infração para a sanção. Beleza? Então, mas, como o professor já adiantou, você viu aqui que ele já deu praticamente uma aula nesse ponto, né? Explicando como vai diferenciar a expulsão, como vai diferenciar a suspensão. Já assisti alguma aula do professor sobre esse tema e assim, você consegue enxergar claramente e vai gravar muito fácil. Quem é aluno do nosso curso já vai saber que na aula que ele trata das infrações, das sanções, você vai conseguir um assunto que poderia parecer chato se você fosse estudar só na leitura, mas vai ficar com uma didática bem tranquila para você pegar esse tema. Pode seguir. Bom, então, para fechar esse slide aqui, esses são os temas que você vai ter que estudar, certo? Necessariamente, obrigatoriamente, são os temas com maior incidência. Agora, num segundo momento, certo? Estou com mais tempo, um pouquinho, eu vou estudar os temas que são também recorrentes, mas eu estou colocando assim no grau de importância depois daquele que a gente acabou de ver. Tá? Ali é a prioridade máxima. É a prioridade máxima. Sem qual você não vai para esse. Isso. Se você não estudou aquele, nem olha esses aqui. Isso, primeiro, exatamente. É meio que uma trilhazinha. Ó. Primeiro, passe por aqueles assuntos. Esteja com tudo na ponta da língua. Depois que você passar, que resolver questões. Resolva muitas questões. Que verificou que está indo bem naqueles assuntos, aí você vai para o próximo. Tá? Exatamente. E aí, os próximos, melhor dizendo. E os próximos são esses aqui. Mas antes só, queria saber você que está nos acompanhando, coloca aí no chat qualquer dúvida que você venha a ter. Se você já começou a estudar para o 31º exame, se você não começou, se oriente, porque o tempo passa rápido. Já já é festa de fim de ano, é Natal, é Ano Novo, é confraternização, ninguém estuda mais nada. E aí chega janeiro e janeiro é o estudo, né? E quando aquela a gente tem essa aparência de muito tempo, né? Exatamente. A gente acaba não aproveitando tão bem. Exatamente. Veja só, comece a estudar, se não começou, comece hoje. Tem ao longe do professor Ricardo no YouTube, você pode assistir. No nosso canal do YouTube tem mais de 100 aulas gratuitas de todos os professores, de todas as matérias. Tem o nosso curso também, você pode adquirir, pode, enfim, depois eu falo melhor dele. Mas assim, se não começou a estudar, começa. E você que já começou,
Você já está estudando ética? Você enfrenta alguma dificuldade? Se você enfrenta alguma dificuldade na hora de estudar ética, de algum assunto, algum tema, como é que você está lidando com essa disciplina? Coloca aí nos comentários, depois a gente vai analisando e pode dar alguma dica de como melhorar esse estudo. Tá bom? Coloca aí e vamos prosseguir aqui com esses temas. Bom, então nesse segundo quadro, são os temas também muito importantes, tá? Mas aí num segundo nível de importância em relação àquele primeiro quadro que eu mostrei a vocês. Mas são temas que são recorrentes, que provavelmente vão cair também na tua prova, né? Não vou dizer assim de certeza, mas que costumam cair muito também sobre sociedades, sobre as regras para inscrição na OAB, a atividade da advocacia, processo disciplinar, publicidade, advogado empregado e o sigilo profissional, né? Que está lá no Código de Ética. Aqui tudo está relacionado com a fonte de onde você vai poder encontrar, tá? Então, assim, depois desse tema, professor Vilaça, depois de colocar esse quadro aqui que vocês vão ter que revisitar lá, né, eu vou falar um pouquinho também sobre as alterações recentes, tanto de 2018 quanto de 2019, no Estatuto da OAB, né, e que também outras alterações que acabaram repercutindo no regulamento geral, porque a FGV tem essa tendência também a cobrar os temas mais recentes, as alterações. Né? Não só a FGV, mas as todas bancas. Todas as bancas. As bancas de uma forma geral. É natural pegar o aluno que está despreparado, que está descontextualizado, acostumado a estudar com material antigo, e aí vem, pô, pega uma coisa. E atenção você, tem muita gente por aí que eu vejo, enfim, a gente analisa todo o mercado, que compra uns PDFs velhos, que compra uns cronogramas aí que estão baseados e as aulas são indicação de YouTube, eu já vi, você compra um PDF, aí não tem aula, o curso não tem professor, não tem nada. Ele indica uns links lá para você ir para o YouTube, meu Deus do céu, aulas de 2015, aulas de 2014, cuidado, você pode estar entrando numa fria, assistindo aulas antigas, totalmente desatualizadas, e olha o que o professor está dizendo. A FGV, todas as mudanças, ela vai querer cobrar. Quem está dentro de um curso, eu não digo aí você que está matriculado, seja no EOB ou seja em outro curso decente, que de fato preze pela qualidade e sempre que aconteça atualização, ele atualize também seu material. Mas fora essas hipóteses, você que fica se aventurando aí nesses PDF da vida pirata, nessas coisas em que indicam aula e a aula é extremamente antiga, a aula podia ser boa em 2014. Isso. Podia ser excelente para 2014, para 2016, para 2017, até para 2018. Exato. Mas já teve mudança de 2018 para cá. Exato. Então, assim, fica ligado nisso, muito cuidado. Às vezes é uma economia que vai pagar muito mais caro que vai ser o ponto da aprovação da reprovação. Exatamente. Né? Isso não é só com ética, isso com todas as outras disciplinas. Tá? Porque, veja, se você pega uma matéria, né, que está desatualizada, é justamente aquele ponto específico. Você pode dizer, não, beleza, mas a aula 98% está atualizada. Mas ele cobra os 2%. Mas ele cobra os 2%, que não está. E adiantou o quê? Vai para a vala. Não adiantou nada. Você vai para a vala. Perdeu os 98% de tempo. Exato. Que você estudou. Aprendeu os 98%, massa. Mas para a prova, o fim da prova específico, perder, porque não caiu. O que era para cair, você ficou de fora, vacilou. A gente aqui é fazedor de pontos. Exatamente. Né? Não é muito preocupado com... Lógico que a gente quer que você aprenda, né? Mas a gente quer que você seja aprovado. O aprofundamento você dos estudos. Você tem que aprender fazendo ponto. Momento. Exatamente. Beleza? Então, falando nisso, certo? Tem algum recado? O pessoal está falando que está com alguma dúvida. Bom. Pode falar, depois eu então, continuo. Depois vai ficar disponível também esse quadro aqui para eles, né, Vilaça? Sim, a gente coloca no blog. Certo. Então, nós temos já dois quadros, tá? Então, temos esses dois quadros com os temas... O suprassumo que você não pode deixar de estudar, tá? E aí, assim, para começar, professor, o que é que eu faço para começar? Porque isso aqui já é um outro momento, né? Para começar, eu aconselho, professor Vilaça, que primeiro você faça uma leitura descompromissada. Lógico, compromissada consigo, né? Mas por que eu faço descompromissada? Porque você não vai aprender tudo na sem primeira pressão. Leitura. Isso. Sem pressão você não de vai. Compreender tudo, exato. Né? Exato. Faça uma leitura mesmo da lei, do estatuto, do Código de Ética e do Regulamento Geral, beleza? Tá. Li, já sei onde estou, já me posicionei, beleza. Agora, o que é que eu vou fazer? A gente não está ensinando como estudar? Isso. O que é que eu vou fazer? Agora eu vou pegar a tabela que o professor Ricardo colocou para mim aqui e agora eu vou estudar com mais atenção e já com mais afinco esses temas,
Né? Tá. Se eu for de imprimir, eu imprimo e vou fazendo grifo ali, não perco tempo. Se está com uma dúvida numa expressão, risca ali, coloca uma interrogação, manda para a gente que a gente esclarece, que às vezes um termo faz a diferença, uma palavra faz toda a diferença no contexto inteiro. Né? E aí, depois que se aprofundou nesses temas que eu estou colocando para vocês, partam para as questões e para as videoaulas, dentro do programa que o Estudar para a OAB coloca, né? Porque o Estudar para a OAB faz o plano de estudo. Sim, né? Exato. E mais ou menos seguindo essa estratégia, não vai ter erro. Você vai estar já com uma grande vantagem em relação aos outros candidatos, né? Tudo bem, não existe uma concorrência com outros candidatos, né? Mas a título de comparação, certo? E aí, reforçando vantagem aqui o que a gente falou... Vantagem consigo mesmo isso. Se você não seguisse isso. Isso. Você estaria falou, muito... As outras matérias são muito extensas. São muito extensas. Se você quiser, você começa a estudar esse assunto inteiro da matéria de ética com folga em uma semana. Olha aí. Em uma semana você consegue. Porque você faz a leitura da lei, né? Em um dia, no outro dia, se tiver com preguiça e não quiser continuar naquele dia, no outro dia lê o código de ética, no outro lê o regulamento geral. Né? Só depois, os outros três. Tem só os outros três. Depois você aprofunda nos outros dois dias, que eu estou contando aí de sábado e domingo, aprofunda com esses temas mais recorrentes. E pronto. E faz questões. E faz questões. Certo? E faz questões. Então, prosseguindo agora com as alterações recentes, novidades que podem cair, começando ali por 2018, tá? Tá, okay. Fiz um apanhado de 2018, depois a gente fala de 2019. Então, veja, parágrafos 6º e 7º do artigo 22 do Estatuto, tratando sobre os honorários assistenciais fixados em ações coletivas propostas por entidades de classe em substituição processual. Veio um monte de termo aí. Né? Que o aluno que vai boiar. Provavelmente vai dar aquele Ele vai ler e vai dizer, hã? A gente vai já dar começa, aquela tela azul. A gente já começa do mais difícil, que é melhor a gente já começar o que é mais difícil. Né? Não, o cara vai ler honorário. Honorários eu sei. Honorários eu sei. Fixados também, né? Assistenciais. É do assistente? Aí, fixados em ações coletivas. Pois é, tudo isso a gente que vai destrinchando. Ações coletivas? A gente vai propostas, sim. Por entidades de classe em substituição processual. Aí fudeu, o cara disse, pronto, joga tudo pois pro é. Alto. Cada termozinho desse a gente tem que destrinchar, né? Honorários assistenciais, que são semelhantes àqueles honorários de sucumbência, só que está sendo utilizado na linguagem de honorários assistenciais, porque estamos tratando de ações coletivas, né? Propostas por entidades de classe, que são entidades de classe. A OAB é uma entidade de classe, sui generis, mas é uma entidade de classe. Conselho de arquitetura, de engenharia, né? De qualquer coisa. Então, esses conselhos, né? A Constituição fala, que podem ingressar com a ação em substituição processual, fazendo apenas um breve apanhado, tá, gente? Não estou explicando. Isso não é a aula, mas ele vai não dar é uma a aula, não é a aula, né? Em substituição processual, que é diferente de representação processual. A gente sabe que, regra básica de direito, ninguém pode pleitear em juízo um direito que não é seu. Exatamente. Pleitear em nome próprio direito alheio, né? Com algumas exceções, que é quando justamente a lei traz essa legitimação extraordinária, porque aí o ente vai estar substituindo aquela pessoa. Por isso que se fala em substituição processual e não em representação. Então, as entidades de classe, elas podem substituir, elas têm essa autorização excepcional, essa legitimação extraordinária, né, como se coloca, para ingressar com ações coletivas a favor dos seus entes, ali dos interessados. Seus tá? representados, seus daquela isso, classe. Né? Então, ela tem o interesse já em... Exatamente. Presume-se que ela tem o interesse Exato. E a legitimidade, por ser uma entidade de classe, de já fazer uma... Eu ia dizer representação, substituir, mas é atrapalhar. Mas substituir, ao invés dos seus membros ingressarem ou constituírem algum advogado, ela mesma, no interesse de todos, já faz essa propõe essa ação coletiva. Então, tudo isso só para dizer que o artigo 22, parágrafo 6º e 7º, né, diz que todas as regras sobre honorários também se aplicam aos honorários assistenciais, certo? E aí, honorários assistenciais é isso aqui, tudo que a gente conversou agora. São aqueles fixados em ações coletivas, propostas por entidades de classe em substituição processual, certo? Exatamente. Então, você lá está advogando para o Conselho da Arquitetura, numa ação coletiva. Beleza? Você faz o seu contrato com o conselho, são os honorários convencionados ou os honorários contratuais, beleza? Depois você ingressa com a ação coletiva e você ganha e há o chamado
honorário, se fosse em outra ação, honorário sucumbencial. Aqui são os honorários assistenciais, certo? E aí, basicamente, veio o legislador e disse que tudo que se aplica aos honorários contratuais, sucumbenciais, também se aplicam aos assistenciais. Perfeito. Tá? Basicamente, perfeito. Essa é uma questão realmente... O texto é meio intricado, mas sabe? Depois que você destrincha, você compreende exatamente. Facilmente. Existem vários conceitos numa redação só, mas é tranquilo. Beleza? Então, essa é uma alteração que pode cair. Já caiu, certo? Já caiu uma vez, mas pode cair de novo, porque honorários a gente já viu que é um tema recorrente. Um dos temas recorrentes é honorários, tá? Então, já caiu perguntando o que eram os honorários assistenciais. E, basicamente, ele repetia a letra da lei. Você tinha que saber que eram aqueles fixados em ações coletivas, propostas por entidades de classe em substituição processual, tá? Exatamente. Já caiu. Exatamente. Tem mais? Beleza. Então, seguindo ainda 2018, o que é que mudou? Também uma alteraçãozinha rápida aqui, ó. Artigo 45, parágrafo 6º e artigo 69, parágrafo 2º, né? Ambos tratando sobre a publicação de atos, notificações e decisões no Diário Eletrônico da OAB. Basicamente, foi criado o Diário Eletrônico da OAB. Antes, a redação era dizendo que os atos, notificações, decisões eram publicados no Diário Oficial. Agora é o Diário Eletrônico da OAB. Isso aí refere-se aos processos administrativos da OAB? Exato. Todos os processos administrativos, também notificações, decisões e todos os atos que a OAB precise dar publicidade. Certo. Então, antes era o Diário Oficial, oficial do Estado. Agora é um diário próprio, eletrônico, da Ordem dos Advogados do Brasil, um diário oficial da OAB. Então vai ter validade se ela publicar no diário oficial dela, no diário eletrônico da própria OAB. Não precisa mais remeter ao diário oficial do Estado, as suas, como ele disse aí, publicação de atos, notificações e decisões. Se foi publicado no diário eletrônico da própria Ordem, já tem validade essa publicação. Isso, uma modificação no próprio Estatuto da OAB, né? Então, lei federal com toda vigência, toda cogência que ela é característica, beleza? Seguindo, então essas são algumas alterações, tá? São as dicas aí do que pode ser explorado para vocês, que além de dar aquilo tudo, dê uma atençãozinha nessas questões mais recentes. Artigo 18 do Regulamento Geral tem que ser estudado por vocês. Ele trata do desagravo público. O desagravo público, que é também uma prerrogativa do advogado, de quando for ofendido no exercício da profissão ou em razão dela, né? E ele foi alterado, esse artigo 18 do Regulamento Geral, foi alterado pelo provimento 179 de 2018. Não cai o provimento, mas o provimento alterou o regulamento, que cai. Logo, né? Pode cair esse tema. Exato, exatamente. E o desagravo público é também um dos temas muito recorrentes, né? Quando eu falei lá em prerrogativas, que está lá no top, né, no primeiro lugar, desagravo público é uma das prerrogativas. E é uma das que sempre cai. Ao lado de prisão do advogado, só em sala de Estado Maior, né, ou então em prisão domiciliar, quando não houver. Presença do membro da OAB. Presença do membro da OAB. Prisão, quando for ligado à profissão. Exato, quando você estiver exercendo ali esses a sua atividade. São os queridinhos. Né, são os queridinhos. Então, o artigo 18 foi alterado pelo provimento que criou o Registro Nacional de Violação de Prerrogativas. E aí eu pergunto, o que é isso? O que é isso, né? A OAB percebeu que diante de... Foi uma das atitudes, né, justamente para homenagear, prestigiar as prerrogativas, decidiram criar um cadastro de violadores, de autoridades, que eventual, de pessoas, né, não autoridades, mas de pessoas que violam prerrogativas. Então, a partir do momento que é constatada essa violação, o Conselho Seccional alimenta esse registro, certo? Para fins estatísticos, para fins de representação, se for o caso, mas também e principalmente porque futuramente isso pode implicar naquele requisito de idoneidade para inscrição. Entendi. Em outras palavras, um juiz, um delegado, um promotor que venha a ofender um advogado, a prerrogativa da advocacia, pode ser que não consiga depois se inscrever lá na frente, quando como se advogado. Que todos vão para a advocacia. Isso, exatamente. Por quê? Porque vão verificar o cadastro. Mas era você que desrespeitava os advogados. Então era você isso? Não tem idoneidade. Então, que é um você dos requisitos. Não entra. Exatamente. É uma possibilidade, certo? Show de bola. Então, desagravo público aí, que vocês têm que estudar como é o desagravo, para que serve, né? Que não depende da vontade do advogado. Se precisa da autorização. Exatamente. Onde acontece. Do ofendido, digamos assim. Exatamente. Tudo isso está nas nossas aulas, tá? Aqui, como a gente falou, não é a aula sobre o assunto. É um panorama sobre a disciplina, como você vai estudar, por onde você vai estudar,
o que você deve ficar atento. Só para pegar quem chegou aqui recentemente. Beleza? Então, continuando ainda sobre as alterações. Já falamos de três, né? E vamos falar de mais um pouquinho. Agora, 2019, tá? Já são mudanças recentes, né? Desse ano 2019, nosso próximo exame é 2020. Então, já vai cair. Já. Já existem lei ainda em vacatio legis, mas... Até porque o edital não foi publicado. Isso. Então, como é que funciona? Todas as modificações que ocorrerem até a publicação do edital, elas podem ser cobradas. Uhum. E aí, como tem essas questões aí, o edital não foi publicado, o que já entrar em vigor, eventualmente, até a publicação, pode ser cobrado. Objeto da sua prova. Só antes de começar, deixa eu só ler aqui mais alguns comentários do pessoal que está nos acompanhando e agradecendo desde já a atenção de todos eles. A Isa Souza dizendo que comprou o curso de vocês ontem após algumas experiências negativas com outros. Seja muito bem-vinda, Isa. Você vai ter todo o acolhimento que você precisar, todo o suporte dos nossos professores. Você viu já que tem a criação do cronograma de estudo, que tem as aulas, tem as questões, tem o nosso fórum de dúvidas. Ou seja, aqui você não fica desamparada, tá? Pode ter certeza, tem o nosso suporte online aqui com o Ítalo, com todo o pessoal da nossa equipe. O que você precisar, a gente está aqui para te ajudar, tá bom? A Vivian Botelho dizendo que comprou material por ser mais acessível. Comprei material por ser mais acessível e me deparei com material totalmente desatualizado. Exatamente, é o que eu estava falando. Vocês vão comprar esses PDFs da vida, essas questões aí, e vão dar de cara com coisas atrasadas, coisas desatualizadas. Infelizmente, ainda tem muito disso na internet e a tendência é aumentar. Então, cabe a você, a nós que somos usuários de produtos da internet, fazer um filtro, pesquisar, buscar referências, né? Ver se isso já existe, algum comentário negativo ou positivo para poder... Por outro lado, existem cursos também que estão em valores exorbitantes aí, né? Pela marca que... Só é marca, tá? Só é marca. Aí a Vivian complementou, disse que daí comprei o pacote de estudar para a OAB. E estou gostando de verdade, já até indiquei para os amigos. É isso, Vivian. A gente aqui faz um trabalho para... atender todas as expectativas para fazer com que o aluno realmente sinta-se prestigiado, no sentido de ter respeito pelos professores, pelo nosso sistema, ter algo que realmente seja válido. E a gente não está vendendo aqui marca, a gente está vendendo qualidade, conteúdo, com a nossa humildade. Claro que a gente tem muito para crescer ainda, mas o fato de a gente ainda não ser um dos maiores do Brasil não nos faz pior do que nem outro. Todos os nossos professores são extremamente dedicados, são qualificados e estão aqui para entregar o conteúdo da melhor forma possível. E esse marketing orgânico, acho que é assim que fala, né? É o boca a boca. É o mais eficiente, é o mais gratificante, o mais honesto e o que mais funciona, né? É isso, um amigo indicando para o outro porque já testou e viu que funciona. Exatamente. Isso é muito gratificante para a gente. O José Eugênio colocou aqui, lutar por pelo menos 7 acertos, muitos podem achar que isso é um exagero, porém tal meta será um mega diferencial no decorrer da prova. É um exagero acertar 7 de 8, professor? De jeito nenhum, é uma omissão. Não, Eugênio, tá certo. Tem que pensar não em acertar as 7, não, tem que pensar em acertar as 8. Dá para acertar as 8. Dá para acertar. Tranquilamente. Dá para acertar, não tem problema não. A professora Flávia também nos acompanhando aqui, muito obrigado, professora, um grande abraço. A Isa Souza perguntando se esse vídeo vai ficar disponível, ficará no canal do YouTube. Teve outra pessoa aqui, S, que colocou aula assistida de ética. Se teve modificação, como saber se terei que assistir a aula atualizada? Vai aparecer no sistema, tá? Que a aula foi atualizada, então não se preocupa, tá certo, Isa? Aulas quais me refiro são de ética. Mostra o Vitor, sempre os professores falam Vitor. Vitor, estão me querendo lhe ver, vem cá, Vitor. Vem cá, Vitor. Olha a pressão. Vitor, venha pra cá, rapaz. O pessoal tá querendo dar uma dica aqui de ética. Você que já assistiu aí umas 300 aulas de ética. O Vitor é um cara extremamente tímido e vergonhado. Tá solteiro, Vitor? Tá em busca de um amor aí. A gente passa o Instagram dele, né? Loves Gazeta. No final a gente faz um Loves, você coloca aí como você quer. Ele quer estar afim de mulheres de 18 até 78 anos. Preferencialmente aposentadas, que já possam dar. Bem resolvidas. Porque não é pelo dinheiro, é pelo tempo disponível, exato, que ele tem muito amor para dar, né? Um cara novo aí, com todo gás. Então, de você de 18 a 78, vocês vão conhecer o Vitor.
pode colocar aí. 18 a 78. De 18 a 78, pode colocar aí seus manifestos de interesse no Vitor, que a gente faz aqui um Loves Loves. Um, né? aquele programa Silvio Santos, em nome do amor, né? Em nome do amor. A gente foi longe agora, aqui. Né? O menino nem sabe que programa é esse. É tipo o Rodrigo Faro. Sabe que fazia. Raiz, aquele... né? É. O Rodrigo Faro Raiz. O Rodrigo Faro Raiz. Tá nessas coisas Nutella de hoje em dia, não. Vamos lá, professor. Continua aí. Vamos. Certo. Então, vamos lá. Já vimos o que mudou em 2018. Vamos dar uma olhadinha agora o que foi que mudou já em 2019. Tem coisa interessante já que pode cair na tua prova, tá? Bota aí na tela, por favor. Vamos lá. Artigo 7º, inciso 13, né? O artigo 7º é um dos que mais caem, que fala lá das prerrogativas, tá? Prerrogativas. Vocês têm que estudar o artigo 7º todinho. Desculpa a letra. Tô meio troncho aqui, mas ficou isso que é parecendo parkour, cara, quando né? Enfim, faz caligrafia, é foda. O que mudou nesse inciso 13? É besteira, é um assunto, é uma alteração boba, mas que faz toda a diferença e que, se estiver na prova de um jeito ou de outro, pode ser que confunda o aluno. Certo. Né? A única diferença é que colocaram agora isso aqui, ó, sigilo ou segredo de justiça. Né? Ele trata da prerrogativa do advogado, de examinar os autos de processos findos ou em andamento, ou seja, tanto os que já estão arquivados quanto aqueles que ainda estão andando, mesmo sem procuração, quando não estiverem sujeitos a sigilo ou segredo de justiça. Sim. Né? Quer dizer, se eu tenho procuração, eu posso olhar, mesmo ele estando com o segredo de justiça. Se eu não tenho procuração, aí se no caso eles tipo, explicando melhor, né? Vamos dizer que o processo... Tem uma distinção aí, né? Do segredo... Isso. A gente vai fazer essa distinção, mas primeiro até aqui, tá? Primeiro tá. Até aqui. A gente pode verificar qualquer processo, fim dos em andamento. Perfeito. Mesmo sem procuração. Perfeito. Tá? É a regra geral. É a regra geral. Vai chegar lá na delegacia... Isso. Ou, qualquer lugar. No caso, no pode ser delegacia, no cartório. No juizado ou na vara comum. Isso. E aí você vai, diz, vamos simular aqui para o pessoal entender. Aí você chega lá como advogado, seu primeiro dia, você vai lá, vai fechar um contrato, exato, né? Criminal, o cara chega, né, empolgado. Aí pergunta, quanto é, doutor? Você diz, espera aí, eu tenho que olhar o processo. Exatamente, exatamente. É a primeira dica. Exatamente. Para ver se vai ser 10 mil ou, né, isso. 1000. Depende da situação, aí, né? Você coloca aquele seu terno, né? O terno que usou na formatura, que o cara começa liso, batido, exato, né? Exato. Já gastou o dinheiro da formatura. Exato. Vai lá na delegacia ou na vara e... Tudo bom? Bom dia? Queria ver esse processo aqui. Aí o pessoal, bom dia. Aí vai dizer o quê? Ah, já tá arquivado. Tá arquivado. Já foi isso aqui. Já, ou vai dizer, tá na mesa do juiz. Exato. Tá na mesa do juiz, pode ver não. E aí? Pode ou não pode? Você ali vai ficar, Rita, né? O cara desculpe, começando, eita, né? Tá certo, aí volta, desculpa, não, é que tá com o juiz. Aí o cliente vai dizer, sim, mas sai quando? Não sei. Não sei, não dá. Não deu pra ver, não é assim, você vai ver que não é assim, tá? Então, aí, logicamente, né, nessa situação hipotética, você tem que fazer valer o seu direito, dizer que você tem o direito realmente de examinar. Ah, não vou lhe dar não, então você tem que pedir uma certidão daquela negativa, de repente, para poder representar o atendente lá, porque ele vai estar ali, né, infringindo a lei, né? Ou então, se for um caso de um processo que aquela certidão, aquela negativa gere prejuízo ao réu, por exemplo, pode servir para você pedir liberdade dele, porque você foi negado ali a ter acesso aos autos. Vai depender da situação, beleza? Chamar a própria OAB na hora, para que OAB, a prerrogativa da OAB aconselhe diretamente, exato, naquele caso, junto a você. Ah, eles não querem me dar certidão, não. Pega o celular, filma a situação também. Exatamente. Pode, é plenamente lícito. Não, tá? Pode aceitar. Não pode aceitar. Porque isso não é prejuízo para você, exato, isso é prejuízo para a sociedade como pessoa. Exatamente. Isso é prejuízo para toda cliente, a classe. E para o cliente, para a sociedade, para os advogados como um todo. Então, pronto. Então, regra geral... Pode ter acesso aos processos, né, examinar os autos, findos em andamento, mesmo sem procuração. Aí você chegou lá, o atendente falou, doutor, isso aqui está em segredo de justiça. O senhor tem procuração nos autos? Bom, essa exigência vai ser legítima. Você precisa ter procuração, né? Se não for nos autos, vai estar ali na sua mão, certo? Para poder acessar. Então, agora eles acrescentaram, seja em sigilo ou em segredo de justiça. E qual é a diferença? O sigilo, ele é um grau de proteção a mais, que não está nem disponível às partes. O sigilo ocorre, principalmente em situações criminais, né, em isso, diligências que ainda vão acontecer,
certo? E que está disponível para o Ministério Público, para o juiz e algumas vezes para o funcionário da vara. Não está ali disponível para os advogados da parte, por exemplo, um pedido de prisão, uma prisão que ainda vai acontecer, né? Vai estar em sigilo. O segredo de justiça não. O segredo de justiça é um grau de proteção um pouco mais aberto que o sigilo, se a gente for colocar assim em comparação, tá? Então as partes, os advogados habilitados vão ter acesso aos autos, mesmo em segredo de justiça, isso, quando tiverem procuração. Isso. Segredo... Quem não vai ter é a imprensa. A Exatamente. Imprensa não vê nem aqui, nem aqui. Né? O segredo é assim, pessoas... já está no processo. Quem é parte ali, o acusado pode ver, ou o autor e réus, se for um caso civil normal, o promotor pode ver, já foi documentado, né? Isso. Por exemplo, houve uma interceptação telefônica, ela já foi realizada, já está lá documentada. Ah, mas não pode ver, não. Se eu tiver procuração, está em segredo, tá, para o externo, para a sociedade, para qualquer pessoa, qualquer gaiato, qualquer Isso. curioso que chega lá e quiser ver o processo, aí não vai poder. Um outro advogado que não tenha procuração não vai poder, né? Aí está em segredo de justiça. Isso. Agora, a partir do momento em que eu tenho habilitação, estou com procuração, eu posso ter acesso. Ah, mas é segredo de justiça. Sim, eu já tenho procuração. Agora, uma outra coisa é, um delegado pediu que fosse realizado busca e apreensão, né? Por exemplo, isso a gente sempre traz a bola para o lado criminal, que a gente advoga na área criminal, o professor Ricardo também dá aula do processo penal aqui, eu também dou. Então, assim, sempre os exemplos a gente termina trazendo. E é onde tem uma aplicação prática, eu acredito que maior até esse artigo da... Do sigilo, né? Do essa sigilo, diferenciação. Essa questão do sigilo, exato. E aí ele pediu... duas, por favor. E aí ele pediu, falando aqui com o Vitor, que ele está querendo duas agora candidatas, tá? E aí o que acontece? Ele pediu a busca e apreensão, mas ainda não foi realizada, ainda vai ser realizada a diligência. E aí presume-se que se o advogado do cara que vai ter na casa dele uma busca e apreensão souber, vai, obviamente, dizer, ó, o que tem de errado aí... Exato. Pode exatamente. Dar problema. Exato. Né? Não vai orientar, porque isso seria até uma questão, enfim... Mas aí dizer, olha, isso está em sigilo, não precisa saber, porque se a parte souber, vai Perde atrapalhar sentido. Tudo. Então, quem fica sabendo? O juiz, que é quem, obviamente, tem que decidir, o promotor, que vai se manifestar ali sobre aquele pedido, né? Isso. E isso é o sigilo. Aí, mesmo com procuração, isso é como se ele nem colocasse no processo, né? Isso. Digamos que ele está, mas não está. Não está ali disponível para que as partes possam... visualizar, exato, digamos assim. Exato. Então, regra geral, sem procuração. Mas se tiver em sigilo ou segredo, aí é uma situação um tanto diferente. Quanto diferente, né? Continuando, então. Parágrafo 13 do artigo 7º, também falando de prerrogativas, também foi alterado, uma alteração pequena também, basicamente que diz o seguinte, que todos esses direitos de ter acesso aos autos também se estendem aos autos procedimentos eletrônicos. Certo. Só isso. O que foi só uma coisa para esclarecer, né? O que a gente já deduzia. Presumia. Certo? Porque o processo não há diferença se ele é físico ou se é eletrônico, se é só o meio que ele está disponibilizado para o acesso, mas... E também, por outra forma, por outra leitura, o legislador quis dizer que o Poder Judiciário está obrigado a dar um jeito de fornecer esse acesso ao advogado pelo meio eletrônico. Sim. Né? Então tem que disponibilizar por algum meio, por algum... Tem alguns casos que o processo eletrônico, a depender do sistema, vai impedir o advogado de acessar porque ele não tem determinado, sei lá, um certificado digital diferente. Sim, tem que ter algum meio para o advogado poder acessar. Ter acesso a isso. O que não pode é uma negativa de acesso aos autos porque eles são eletrônicos e não dá nenhum meio de o advogado poder acessar esses autos, certo? Continuando, então, bem interessante. Esse aqui ainda está em período de vacatio legis, tá? A legislação foi publicada em setembro de 2019, que foi a lei de abuso de autoridade, tão discutida aí, que a gente viu bastante nos jornais, né? Exato. Se iria para frente, se não iria. E aí modificou, né, para incluir o artigo 7º-B no Estatuto da Advocacia, que é esse aqui, ó. Esse período de vacatio legis vai acabar em janeiro, né? Setembro, né? Foi a partir de 120 dias a partir de setembro. Então, temos... Outubro, novembro, dezembro, janeiro. Isso. É isso? Isso. Então, depender de quando Vamos saia ficar atentos o edital. A data de publicação do edital. Tá? Da primeira fase do 31º exame. E aí, dependendo dessa data, a gente vai saber se isso vai ser cobrado já no 31º ou se somente
no 32º exame. É. Tá? Esse prazo ele não se interrompe, não se suspende. Ou seja, tá contando aí, é direto, dia a dia está contando. No dia, né? Então, temos que ver quando vai ser a publicação. Mas já vamos ficando atentos, porque diz o seguinte agora o artigo 7º B, quando passar a valer, né? Constitui crime violar direito ou prerrogativa de advogado previstos nos incisos 2, 3, 4 e 5 do caput do artigo 7º desta lei. Pena de detenção de 3 meses a 1 ano. Então, foi criminalizada a violação das prerrogativas, sim, que antes geraria uma representação disciplinar, né? Poderia gerar, de repente, uma ação civil, dependendo de quem seja a situação. Mas agora é crime também, certo? Exato. E aí, quais são as prerrogativas que foram protegidas aí pela legislação? A inviolabilidade do local e dos instrumentos de trabalho, comunicação com o cliente preso, né, independente de procuração, que existe esse dinheiro, ou esse direito em estabelecimento civil ou militar, a questão relativa à participação da OAB quando houver prisão em flagrante do advogado, seja com um representante ali presente ou seja com a mera comunicação, né? Então, se não houver essa participação da OAB, também vai constituir um crime da autoridade que deixou de notificar ou de comunicar, né? E também quem não obedecer a prerrogativa do advogado de ser preso, ser recolhido em sala de Estado Maior ou em sua falta prisão domiciliar. São esses 4 incisos, são essas 4 prerrogativas da advocacia que agora estão protegidas também pela legislação criminal, né? Sim. Porque foi instituído um novo tipo penal. Constitui crime violar direito à prerrogativa do advogado previsto nos incisos 2, 3, 4 e 5 do caput do artigo 7º. Beleza? Então veja, se prerrogativas já é um tema recorrentíssimo, a partir do momento que essa lei passar a valer, né, com toda a vigência necessária, quando acabar o período de vacatio legis, certamente é um assunto que vai cair na tua prova. Vai cair na prova da OAB. Exatamente. Certo? Porque, exatamente, além de estar num assunto mais cobrado, também é uma novidade. Então, praticamente certeza. Foi uma modificação muito bem-vinda para a gente que advoga, a gente sabe como é o dia a dia. E tudo que vier para valorizar e para dar mais condições para a gente trabalhar é bem-vindo para a advocacia. E é um tema, querendo ou não, interdisciplinar, né? Que ele envolve aí a questão da disciplina de ética com a disciplina do próprio direito penal. Uhum. Porque há uma criminalização de condutas que são condutas que também inferem prerrogativas, que estão lá na disciplina de ética, mas também agora passam a ter uma sanção de pena de detenção. Uhum. Ou seja, vai ser estudado lá na parte das infrações penais, uhum, também na parte da legislação especial, né? Então, quando há essa interdisciplinaridade, há também uma atração da própria banca de colocar isso, de cobrar isso, né? É um tema muito em voga, né? Foi discutido, exatamente, e ainda é muito discutido. Tema, né? Exatamente. Um tema por todos, quente, assim, digamos, para ser cobrado nos próximos exames. Sem sombra de dúvidas, vai ser objeto, sim. Então, continuando, a gente está chegando ao final na nossa análise aqui. Veja, mais uma alteraçãozinha também. Essa aqui é importantíssima, tá? Houve mudança, eu tinha falado no começo da aula, nos prazos de exercício profissional para participação nas eleições, tá? Para os membros da OAB. Antes, era assim, antes se exigia mais de 5 anos para todo e qualquer cargo. Isso. Certo? Tinha que ter pelo menos 5 anos para você ser candidato a conselheiro seccional, estadual, né? Seccional. Exato. Ou então, para qualquer cargo, para ser da Caixa de Assistência, para ser conselheiro de uma subseção, tinha que ter 5 anos, certo? Agora mudou e foi diminuído. Agora são 3 anos para os cargos de conselheiro seccional e das subseções, tá? Conselheiro seccional ou das subseções, 3 anos. Agora, quais são os outros, professor? Pode ser algum candidato à diretoria. A diretoria é formada pelo presidente, o vice-presidente, o secretário-geral, secretário-geral adjunto e o tesoureiro, certo? E aí também temos o presidente da própria subseção também e os outros cargos. Então só guarde esse cargo de conselheiro seccional ou das subseções, 3 anos. O restante, 5 anos, certo? Então, perfeito, é um tema também que certeza aí que vai cair muito em breve. Se não for no 31º, vai ser no 32º, beleza? E aí, anote aí para você prestar atenção. Tá? E aí, já na última parte aqui da nossa matéria, da nossa aula de hoje, nosso webinário, né? Uhum. A gente vai falar, Vilaça, sobre algumas questões, é mais um bônus agora, na sim, verdade, claro, de maior dificuldade, né? Que são, pelo nosso sistema, a gente já identificou que são os assuntos que as pessoas erram mais. Olha aí. E aí é importante, se você vê que há uma tendência de todo mundo errar,
todo mundo não, mas uma boa parte, né? Errar esses assuntos não custa nada você dar uma atenção aí, né? A não ser que você seja um superdotado e se garanta que você não quer nem saber disso. Mas veja, o que é que o povo erra muito? Artigo 52 do Código de Ética, que fala de honorários, sobre aquelas possibilidades, né? Não pode ser emitidos duplicatas ou qualquer título de natureza mercantil, né? Para poder receber os honorários. Não pode. E por que que é essa confusão? Porque pode cartão de crédito, pode emitir fatura com base no contrato, mas essa fatura não pode ser levada a protesto. Ou seja, se não pagou, não pagou. Você não pode protestar aquele... Agora, pode protestar cheque e nota promissória. A fatura que não pode. Exato. Aí tem aí, é por isso que o pessoal erra bastante, e eu trouxe para vocês aqui, porque realmente pode ser confuso, tá? Cartão de crédito, pode. Emitir fatura com base no contrato, se o cliente quiser, pode. Não pode protestar a fatura, mas pode emitir, tá? Cheque, eu posso receber por cheque? Posso receber por cheque. Nota promissória também posso, inclusive eu posso protestar, tanto esses dois. Então, preste atenção nesse detalhezinho aqui sobre esse assunto, porque as pessoas erram muito, tá? Tá lá na nossa incidência de erros, essa é uma das questões que as pessoas erram muito. E também não é tão raro de cobrar. Tá. Honorários está no tema, um dos principais, tá? Exatamente. Honorários. Outra questão, com um grande grau de dificuldade, foi uma questão sobre o ajuizamento de ação direta de inconstitucionalidade pelo Conselho Federal, né? Então, está lá essa matéria no artigo 82 do Regulamento Geral. Mais uma vez, não é um tema assim que aquele recém-advogado está tão habituado de repente, e por isso que existe uma certa complexidade. Então, veja, resuminho, a diretoria sobre a ADIM, né? Como é que se forma aí, como é que o Conselho Federal da OAB, né, como uma das pessoas legitimadas a ingressar com ação direta de constitucionalidade no STF, chega à conclusão de que deve haver a ação, não é de qualquer jeito. Então, primeiro, tá. Primeiramente... Não é o presidente que diz, vamos entrar e pronto. Chegou lá, até porque a OAB está representando todos nós, né? Exatamente. De certa forma, é uma instituição histórica. Então, primeiro, tem a diretoria do Conselho Federal que vai fazer aquele juízo prévio de admissibilidade. Então, em termos simples, vai dar aquela olhada se aquilo realmente procede ou não, certo? Então, veja. A diretoria faz esse primeiro juízo de admissibilidade, exceto quando essa petição ela foi subscrita pelo Conselho Seccional da OAB ou por alguma entidade de caráter nacional ou por alguma delegação do Conselho Federal. Então, veja, se foi subscrito o pedido de declaração de inconstitucionalidade por alguma autoridade, como o Conselho Seccional, enviou para o Conselho Federal uma matéria para ser objeto de ADIM. Não precisa a diretoria, novamente, fazer aquele juízo de admissibilidade, né? Porque já passou por aqui por uma junta especializada, digamos assim. Já tá? Partiu de um órgão, já passou, já partiu da OAB, né? Exatamente, tá? Mas não quer dizer que vai virar uma ação direta. Não, tá? Não. A gente só vai pular só pula a etapa o número de admissibilidade. Um. A gente só pula o número um, a diretoria, beleza? Mas depois, quando a diretoria diz, beleza, vamos seguir, ela designa um relator, certo? E esse relator, ele vai estudar com mais profundidade a matéria e, independentemente da diretoria ter autorizado a admissibilidade, ele pode levantar a preliminar dizendo que é inviável. Ele mesmo pode barrar. Ele pode. Mesmo chegando ele levanta a preliminar para o conselho, né? Sim. Ele não decide por ele mesmo, mas ele pode, mesmo chegando, foi admitido, ele é o relator, ele vai estudar a matéria e, se ele entender pela inviabilidade, pode sim votar nesse sentido. Tá? Mas beleza, vamos dizer que ele quer que continue. Então, se procedente, a ação vai ser ajuizada pelo presidente do Conselho Federal. Quem assina é o nosso presidente nacional da OAB, a ação direta de inconstitucionalidade. Beleza? Então, tem esses passozinhos aqui que devem ser seguidos. Esse é um ponto que eu estou trazendo para vocês, que a galera costuma errar muito. Basicamente, estou trazendo para isso. Já foi cobrado. Olha aí, é um tema... Não é comum, não deve ser comum, mas tem uma dificuldade considerável, de fato. Foge um pouco ao que se estuda, né, disciplina. Prerrogativa, da OAB, publicidade isso, profissional, exatamente. Não sei o quê. Mas, aí chega uma questão dessa. Mas é uma questão que, assim, você vê aqui os passos. Já deu para... Se você pegou aí rapidamente, você já gravou na prova, você já não erra. Tá bom? Seguindo. Estamos terminando, tá? A posição de visto em contrato constitutivo. Está lá tanto no Estatuto da OAB quanto no Regulamento Geral. Professor Vilaça, é o seguinte, as pessoas erram muito isso porque também não é uma coisa tão comum. Tá. Mas para quem não sabe, toda pessoa jurídica tem que ter um contrato constitutivo, né, que tem que ser registrado, de repente, se for o caso, na junta comercial, se a gente estiver falando aí de uma atividade empresária. Né?
Então, esse contrato constitutivo, esse ato constitutivo está lá dizendo quem é o gerente, quem são os sócios, quais são as cotas, qual é o objeto. Ele tem que ser revisado por um advogado. Necessariamente, ele precisa ter o visto de um advogado, certo? E esse tema as pessoas erram. Não é tão comum, as pessoas erram, principalmente quando trazemos aqui a exceção do regulamento geral, que diz o seguinte: o advogado que prestar serviço para qualquer ente, para qualquer órgão da administração pública, direta ou indireta, no mesmo estado do órgão que deva ser registrado o ato constitutivo, ele está impedido de praticar esse ato, de pôr o visto. Quer dizer, se eu trabalho, vamos supor aqui, no Banco do Brasil, eu posso advogar, não estou em nenhuma atividade incompatível, certo? Então eu posso advogar e posso então praticar esse ato, dar o visto nesse ato constitutivo. Agora, se ele tiver que ser registrado nesse mesmo estado que eu trabalho, nesse órgão da administração pública indireta, né, que é uma sociedade de economia mista, eu não vou poder praticar esse ato, beleza? Ou seja, você trabalha em Alagoas, isso, no Banco do Brasil, isso, certo? Ou em outro órgão, vamos supor aí, para ficar mais claro, o Departamento de Universidade Federal, por certo, exemplo. Certo? Certo, e tranquilo. Aí, não pode ser no mesmo local em que a junta comercial, por exemplo, esteja localizada. Está localizado. Então, se for, você pode, trabalhando lá no departamento da universidade, situado aqui em Alagoas. Posso trabalhar com a advocacia. Pode, tudo. Mas para fazer a posição de visto no contrato constitutivo, que vai ser protocolado na mesmo junta estado, comercial de Alagoas, você não pode. Você pode ir na de Pernambuco, isso, na da Bahia, na de outros estados, mas do estado em que você trabalha, está lotado, digamos assim, você então, tem essa incompatibilidade. É um conhecimento com a camada mais aprofundada. Primeiro eu tenho que saber que precisa do visto. Sim, depois exato. Eu tenho que saber o que é esse visto. Depois eu tenho que saber quando não pode. Sim. Isso é que se cobra, por exemplo, no regulamento geral, como eu falei, que traz esse detalhamento maior, quando as questões vão ficando mais complicadas, certo? Então, hoje não é a aula, repetindo, né? Mas estudem esse ponto aí, porque é uma coisa que as pessoas erram muito. Verdade. Pode ser que a gente não quer que você erre também, tá? Questãozinha fácil, rapidinho, para a gente encerrar, acho que é o penúltimo slide. Veja como as pessoas erram uma questão tão tranquila. E vamos deixar o pessoal responder. Vamos. Vamos deixar o pessoal responder. Então, vamos lá. Amigos, vocês que estão aí acompanhando a gente pela transmissão do YouTube, o professor vai dar uma lida, tá? Com vocês, inicialmente, e a gente vai dar aí 30 segundos para vocês responderem. Eu quero que vocês coloquem no chat, tá? Eu ia colocar o sistema, mas fica mais fácil vocês colocarem no chat. Então, questão, professor, dá um tempinho, eles colocam lá nos comentários, A, B, C, ou D, e parte para a resolução. Eu vou dizer, viu Vilaça, eu tenho para mim que talvez não seja nenhum assunto dessa questão, que é mais difícil, mas a palavra, eu acho que a palavra matadora em concursos públicos é essa aqui. Prescinde-se. É uma dificuldade que as pessoas têm, isso derruba muita gente, né? Prescinde-se é o quê? É o primeiro, quê? Coloca aí, prescinde-se é o quê? Não? É porque precisa? É, ou não é? Ou porque não precisa? Pois é. E aí? Precisa ou não precisa? Primeira questão que você responde aí no chat. Mas a gente tá brincando, mas realmente... Mas é sério, a gente vê, a gente na plataforma hoje já tem... Você que não conhece o sistema, você pode gratuitamente responder questões no nosso site. E essas questões que a gente comenta, que vocês veem a gente falar, que já foram cobradas nos exames anteriores, você tem um sistema lá para responder gratuitamente, tá? Você não vai assistir as resoluções em vídeo, nem ter outras funcionalidades, mas responder as questões você consegue responder. E a gente já tem a marca de mais de 1.100.000 ou 1.200.000 questões respondidas, resoluções, digamos assim, por usuários. Ou seja, a gente tem na base de dados já um rol muito grande de saber o que o usuário erra ou não. E questões com isso, com esses termos, elas têm um nível de erro disparadíssimo. Pois é. Ou seja, o cara termina estudando tudo. O cara perdeu pelo enunciado. Ele estuda tudo, ele sabe que... Eu não sei o que é que a questão está tratando, enfim, mas ele saberia ele sabe a resposta. Mas ele não entende qual deve marcar, porque ele... Ele sabe a resposta, mas não sabe a pergunta. Mas exatamente, ele sabe a resposta. Exatamente. Ele sabe a resposta, mas não sabe a pergunta, não interpretou, não conseguiu entender. E a gente está brincando aqui, mas é sério. É sério. Muito candidato tem uma base não muito boa
enfim, de base mesmo, de estudo, e isso é inegável, a gente sabe a realidade dos estudantes. E uma questão dessa aqui, pré-síntese. Tá, e aí, pré-síntese é o quê? Eita! Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, professor Lê, leitura, vocês um respondem. Para vocês responderem. Pré-síntese da constituição de advogado regularmente inscrito na OAB para ajuizamento de ação na primeira instância da Justiça do Trabalho, ação no valor de até 20 salários mínimos no Juizado Especial Cível, vírgula. E o que? Ele quer continuar, né? Então, pré-síndice, vamos deixar a galera responder primeiro, né? Depois vamos, as alternativas. Vamos lá. Habeas corpus, letra B, habeas corpus e ação popular, letra C, habeas corpus e mandado de segurança, e letra D, e mandado de segurança. Então, o que é que aí pré-síndice da Constituição de Advogado Regulamento inscrito na OAB? O pessoal já vamos lá. Tinha adiantado, mas como tem o nosso tradicional delay, vamos dar um tempinho aqui para começar as partidas respostas. Mas a Vivian ideia... já disse assim, depois de descobrir o que significa prescinde... Tá vendo? Tá vendo aí? Marcaria a letra A. Aí já tem... Ah, tá. A Vivian botou o seguinte, ó, Vivian. Teve aqui o Adriano que botou a letra D, aí a Vivian colocou assim, chutaria a letra D. Uhum. Chutaria a letra D. Aí depois já botou. Depois de descobrir o que significa prescinde, marcaria a letra A. Pronto, letra A. Isso foi o que a Vivian colocou. O Adriano colocou também, dispensa advogado, letra A. O Adriano tinha colocado primeiro D, depois letra A. Eu acho que é a história do prescinde. Você tá vendo como a gente fala assim, brincando e tudo mais. É verdade, isso termina pegando muitas vezes os alunos na... nas questões, e tá? Aí, não é a dificuldade da questão, como ele disse, é a dificuldade da pergunta. É, mas uma palavra eu sei que vocês sabem, todo mundo sabe, o que é imprescindível. Exatamente. Né? E a gente consegue entender o contrário. Contrário sem... Uma coisa que é imprescindível é que não pode faltar. Né? E aqui é prescindível, aqui... Pode faltar. Pode faltar, que, é dispensável. Exatamente. Ela é desnecessária. Agora, na primeira instância da Justiça do Trabalho, não precisa... de advogado, tá? E também não precisa nas ações no Juizado Especial Cível até 20 salários mínimos, tá? Até 20 salários mínimos não precisa de advogado. E também não precisa para letra A, habeas corpus. Para todas as outras questões aqui precisa, não caia nessa casca de banana. Ação popular, mandado de segurança, tá? Mandado de segurança tem que ter advogado, tem que ter advogado. A ação popular, qualquer do povo pode. Questionar, mas através de advogado. Tem legitimidade, exatamente. Mas não tem capacidade de postulatória sem advogado. Tá? Então, vou ver o que o pessoal colocou aqui. A Vivian disse que depois descobriu o significado do prescinde, marcou A. O Adriano, letra A. O Vinícius Malta, letra A. Maria Cristina, letra A. Essa aqui que está sem nome. Agora entendi. Depois da explicação. Letra A. A Sandra Karine, letra A. Antes eu tinha colocado D. A Marina botou aqui, prescindia não levar em conta. Então, assim, a maioria... esmagadora conseguiu acertar, mas para você ver foi assim até curioso assim essa questão, porque como ele falou, a questão não tem dificuldade, ela mesmo que já vai dizendo assim, e melhor ainda que você não soubesse o prescinde, se você se forçasse um pouquinho você ia entender. Porque se você soubesse que também para ajuizar a ação trabalhista na primeira instância você não precisa de advogado, e qual foi o outro exemplo que ele disse? Juizado especial até 20 salários. E do juizado especial também até 20 salários. Se você já soubesse que nesses dois casos não precisa de advogado, você, pô, então ele está querendo saber algum caso de... Na mesma lógica, né? Em que eu não vou precisar de advogado. Perfeito. Para fazer o ajuizamento disso. E seria o caso aqui da questão, o habeas corpus. Tem mais um? Pois é. Acho que tem mais um slide aqui. Ah, esse é o último também. É uma questãozinha clássica, tá? Que as pessoas também confundem muito. Que é quem tem direito à voz e quem tem direito à voz e voto nas sessões do Conselho Federal, nas sessões de Conselho Seccional, né? Direito à voz é quem pode falar, quem pode usar a palavra, né? No meio da sessão ali, para poder defender o seu ponto de vista. E voto é quem tem direito a voto para decidir, né? Então, tem algumas pessoas que não podem mais votar, mas podem exercer um poder de influência ali, que às vezes a gente sabe pode ser muito mais forte do que um voto. É, né? O caso dos ex-presidentes, é isso? Não? É o caso dos ex-presidentes. Primeiro vamos começar do presidente, tranquilo. Tá? O presidente, ele tem direito à voz e a voto, obviamente, mas o voto dele é o voto de qualidade, né? O voto de qualidade
é aquele em que, em algumas situações, o voto do presidente é dobrado. É diferente do voto de Minerva, que é o voto só de desempate. Uhum. As pessoas acabam confundindo isso, mas o voto de qualidade, o presidente vota, e quando há um empate, ele vota de novo, em algumas situações, tá? Então, o presidente atual, presidente do Conselho Federal, tá? Pode votar, né? Agora, os ex-presidentes do Conselho Federal, em regra, eles só têm direito à voz, né? Então, o camarada que já foi presidente, ele passa a ser chamado de membro honorário vitalício, um membro de honra, até o fim da vida ele faz parte, ele é membro do Conselho Federal. E sempre que tiver uma sessão deliberativa, ele vai poder falar, certo. Mas não vai poder votar, porque ele já não é mais presidente. Agora, existe uma exceção. A exceção fica por conta daqueles ex-presidentes que foram presidentes antes da publicação do Estatuto atual da OAB, 1994. Ou então, quem estava em exercício quando aquele estatuto foi publicado, né? Certo. Porque é o direito adquirido, né, desses presidentes. Então, eles tá? são exceção e eles têm... Exato. Tem direito a voz e voto. Uhum. Tá? Perfeito. Ex-presidentes após 94 só têm direito a voz. Ex-presidentes antes de 94 têm direito a voz e a voto. Presidente de conselho seccional tem direito a voz, não vai votar, porque ele não faz parte do Conselho Federal, mas pode falar junto à sua delegação lá, né? Cada estado tem uma delegação no Conselho Federal, tá? E o presidente do Conselho Seccional fica junto à delegação dele e pode falar também. Os agraciados com a medalha Barbosa, que é o maior prêmio da advocacia, também tem direito à voz. Só voz. Só a voz. E o presidente do Instituto dos Advogados Brasileiros também tem direito à voz, tá? E aí a gente finaliza aqui com trazendo para vocês essa pincelada do que as pessoas costumam errar bastante. Falamos o que mais cai, depois o que mais cai com uma certa frequência, mas que não tanto assim top 1, né? Vimos também inicialmente a estrutura de como é dividida a matéria entre os três cadernos normativos, né? Fizemos o destaque ali em vermelho para os assuntos mais relevantes e depois fomos afunilando até chegar aí para você ter essas estratégias. E lógico, para finalizar, é necessário sempre responder o máximo de questões que vocês puderem. Então, eu diria até o seguinte, Vilaça, vai estudar. Lógico, segue o plano que o próprio Estudar para o OAB traz para você, tá? Segue aquele plano. Mas se você tiver um tempo a mais, está fazendo nada, responde ali 5 questõezinhas de ética, responde 10 questõezinhas de ética. Ah, vou tomar banho, vou responder 5 questões de ética antes. Mas cria uma rotina, assim, para você estar sempre vendo essas questões de forma extra, que, olha, você não vai se arrepender. Tenha certeza que é a forma mais fácil de você conseguir pontos aí no exame da OAB. Exatamente. Eu quero que vocês também coloquem aí nos comentários o que foi que vocês acharam do nosso encontro, se restou algum tipo de dúvida, tá? Para que a gente possa, antes de encerrar, trabalhar com vocês essa questão. Só queria que você colocasse aqui, Vitor, por favor, na tela, para mostrar quem está nos acompanhando e quem é nosso aluno, que a gente está com a promoção do Black November, tá? Então, nessa primeira, o curso para a primeira fase do 31º exame, atenção, o 31º exame só vai acontecer, a previsão é em março de 2020, tá? Em março de 2020. E tem muita gente que deixa para a última hora. Eu digo isso porque no 30º exame, que aconteceu agora no dia 20 de outubro, né, mês passado, outubro, que aconteceu no dia 20 de outubro, teve gente no começo de outubro procurando o curso. Faltando 15 dias, faltando 20 dias e chega desesperado procurando o curso. Tá? Dá tempo? Bom, depende da sua base, né? É o que a gente sempre diz, olha, depende do seu nível atual. Se você está zerado, é muito difícil. Em 10 dias, em 15 dias, o conteúdo é muito extenso, tá? O conteúdo é muito extenso. Então, dentro desse período, é muito complicado que a gente consiga... fui eu aqui que aumentei, o Vitor agora ficou preocupado. É muito complicado que você consiga assimilar conteúdo de uma forma tão boa que atinja os 40 pontos. Vai estudar nervoso, né? Sem aquela paz. Exato, que já precisa. Não fica desesperado, correndo com... Não vai dar tempo, não vai... Para seguir... Que é o curso intensivo, que não está liberado ainda, a gente só lança isso lá para o começo de janeiro, mas assim, a gente lança em janeiro, para você ter ali ainda 2 meses, ou você ter 1 mês e meio, tudo bem. Mas tem gente que chega na reta da reta final. O que é que eu digo, meus amigos? Se você está agora nos assistindo, ouça o que eu vou te falar. Que não seja o nosso curso,
para não dizer, só para fazer propaganda. Que não seja. Claro que eu vou mostrar os benefícios e tudo mais, mas comece a estudar de agora. Ou por conta própria, ou por um outro curso, desde que você tenha referências desse outro curso, para não sair aí, como eu disse, comprando os PDF do direito com fulano, direito com ciclano, que vende um PDF velho, desatualizado, totalmente desconexo com a sua realidade. Tá? Como é que um cronograma é igual para 10 mil pessoas? Uhum. Não existe, cara. Eu tenho minha rotina, o professor Ricardo tem a rotina dele, você tem a sua rotina. Então, o nosso cronograma, como você vai ver, ele se adapta à sua rotina, ao seu dia. Mas o que eu estava falando? Começa a estudar de agora. A gente está em novembro. A gente está o quê? 12, hoje é 12 de novembro, né? 12 de novembro. Tem muito tempo. Tem tempo suficiente para, se você quiser, de hoje, iniciar os estudos, ser aprovado em março. Isso dá. Porque tem gente que tem que estudar com um ano de antecedência. Não, não tem. Tá? Não tem. Agora, se você deixar o tempo ir passando, chega março e você não fez nada. Aí você vai, eu vou estudar para o 32º. Ou você faz na doida e perde. Que é natural. Sem se preparar, não tem como você ser aprovado. Então, assim, a gente está com... Quem quer participar do nosso curso com a promoção, ele está de R$249 por R$199. Tá? É um curso completo. Você vai ter acesso a esse curso até a data da prova da primeira fase do 31º exame de ordem, tá? O que é que você vai encontrar? Primeiro, só mostrando aqui as opções facilitadas de pagamento. Se for no cartão de crédito, você divide isso em até 10 vezes sem juros. 10 vezes. Se é mais barato, vai por mês, vai ser mais barato que um lanche do McDonald's. Né? R$19,90 no cartão sem juros, tá? Hoje em dia também está muito facilitado você conseguir um cartão de crédito. Sempre um amigo, ou o irmão, ou a mãe, ou o pai tem. Mas, não tem o cartão. Não tenho, não quero pedir, tenho vergonha. E não tenho também os R$199 para pagar à vista. Não estou com dinheiro para pagar totalmente à vista. Aí você hoje, como eu estava falando no comecinho do nosso encontro, tem a opção de parcelar no boleto bancário. Isso, você parcela no boleto bancário. E você vai clicar aqui, ó. Tá vendo esse botão, comprar com boleto? Você clica aqui e aí escolhe as opções, ó. Comprar em uma vez, se você quiser pagar ele à vista de R$199, em duas vezes de R$99,50 ou em três vezes de R$66,33, tá? Também opção facilitada, antes não existia isso, foi implementado agora, recentemente, no nosso curso, para que você consiga, de uma forma tranquila, fazer o pagamento e estudar. 7 dias de garantia. O que significa? A gente sabe que isso tem a previsão legal, né? Mas para muita gente desconhece e tem medo de comprar porque não conhece ainda o curso ou algo nesse sentido. E aí fica com receio. Você comprando hoje, você tem 7 dias para avaliar o nosso curso. Se não gostar, até o 7º dia, você manda uma mensagem no nosso suporte, eu mando um e-mail e diz quero cancelar. Sem burocracia. Quero cancelar. A gente, obviamente, vai perguntar o que pode melhorar, o que você não eventualmente pode não ter gostado, até para a gente melhorar, mas a sua compra vai ser cancelada sem dor de cabeça. Se foi cartão de crédito, a compra é estornada. Se foi por boleto bancário... Devolve antes e pergunta depois, né? Exatamente. Se foi por boleto bancário, a gente pede uma conta, é cadastrado no nosso sistema e em alguns dias você recebe o seu dinheiro de volta. Tá? Então, 7 dias de garantia incondicional. Mas, beleza, Vilácio, o que é que eu tenho nesse curso? Veja só, a plataforma de ensino ela tem um cronograma de estudo personalizado e individual. O que é isso? O que é isso? A primeira etapa que você vai fazer quando entrar no nosso site é indicar como é a sua rotina durante a semana. Você vai dizer, de segunda a domingo, quantas horas você acredita, e obviamente você precisa primeiro fazer uma análise de você e ser realista, não adianta ficar criando ilusões de que vou estudar 8 horas por dia e não ter nem duas líquidas para estudar. E você vai dizer para a gente, olha, eu tenho 2 horas na segunda, na terça eu só tenho uma, na quarta eu tenho 3. E assim você vai dizendo como é. No sábado eu não quero estudar, 0 horas. No domingo também não quero estudar, 0 horas. Você vai dizer porque um cronograma de estudo ele tem que se adequar à sua rotina. E não o contrário. Como é que você tem uma rotina de que você trabalha à tarde, estuda de manhã, só tem à noite e lá no cronograma diz para você estudar 6 horas, ou 7 horas, ou 8 horas, né? Ou um cronograma que só manda você estudar 3, mas você já está só focado na OAB, você tem 6 horas por dia, você tem 7 horas por dia para estudar. Tem muitos planos aí disponíveis, mas são aqueles planos já feitos, né? Exato, é um PDF. Pronto, é um PDF que vai ser igual, se 10 pessoas comprarem, é o mesmo, se 1.000 pessoas comprarem, é o mesmo. Não funciona bem. E assim, o nosso diferencial é a gente se adaptar a você. Então, quem é efetivamente, eu não sei se já tem aqui, ainda tem aqui aluno no nosso...
no nosso chat, quem é efetivamente aluno, que se puder colocar aí um depoimento do que achou do nosso cronograma, de como é a visão do cronograma, porque assim, eu falando é uma coisa, né, professor? O aluno falando, dando o seu depoimento, é diferente. Coisa. Então, assim, é um cronograma totalmente individualizado, tá certo? Já a gente lê aqui os comentários. O que é que tem mais? Acessível em qualquer dispositivo, você acessa do seu computador, você acessa do tablet, você acessa do seu celular. Um fórum de dúvidas nas aulas, ou seja, e nas questões também, tá? Hoje já tem também um fórum de dúvidas nas questões, você não entendeu, coloca lá o seu comentário. O nível de questões adaptativo, ou seja, no nosso sistema de ensino, além das aulas, você tem também um sistema de questões, tá? No sistema de questões, você vai começar com as questões fáceis e ao tempo em que você for acertando e aquelas questões fáceis ficarem mais batidas para você, você vai tendo o nível de questões evoluído para as questões difíceis. Quer dizer, você não fica sozinho estudando ali, sem saber se está evoluindo ou não, né? Exatamente. Porque às vezes acontece que o cara está estudando e, rapaz, não sei se eu estou no caminho certo. Isso. Não sei se eu não estou. O sistema, ele vai se adaptando. Exatamente. Além de ele inicialmente se moldar à sua necessidade, ele também vai mudando ao longo do tempo. Exatamente. Ele começa te indicando questões fáceis e, a partir do momento em que você vai acertando, ele vai te dando questões de níveis intermediários e depois você vai acertando e ficando muito fácil, questões difíceis, tá? Para sentir o seu grau de evolução. O que é que tem no conteúdo do curso? Qual é o conteúdo do curso? Tem um plano de estudo personalizado, como a gente falou, em número de aulas. São quase 1.000 aulas dos nossos professores. São 955 aulas didáticas e atualizadas. Nós temos um material de apoio em PDF, tá? O nosso forte são as videoaulas, mas nós temos também um material de apoio que acompanha as aulas. 90% das aulas, porque não está 100%. Se eu botasse aqui 100%, aí uma aula que ele encontrar no meio das 955, ele dizia, não tem, não sei o que, não. 90% das aulas tem um material de apoio em PDF e a gente está trabalhando para que esse número chegue a 100, tá? Questões de todas as disciplinas, questões atualizadas dos exames da OAB e em número de questões. Nós temos, de todas as questões que já foram cobradas no exame de ordem, 2.260 questões com resolução em vídeo, tá? Ou seja, são exatamente 2.260 questões em que você vai assistir a resolução do professor. Ou seja, além da questão lá para responder, o sistema interativo de questão, você errou, assiste um vídeo do professor. E dessas, 1.582 tem também resolução em texto. O professor comentou em texto e a gente também está agora num trabalho intenso aqui com os professores para que esse número chegue a 100%. Ou seja, que todas as mais de 2.000 questões estejam comentadas em texto também. Tá? E aí, aulas das disciplinas, de todas as disciplinas, ética, constitucional, administrativo, penal, processo civil, tributário, empresarial, trabalho, ambiental, consumidor, completo, direitos, né? Humanos, ECA, filosofia internacional, tá? Nós temos tudo isso. E mais, aulões ao vivo, próximo da data da prova, com foco na revisão, e quem participou da nossa maratona de revisão de 30º exame vivo, a gente faz aulões ao vivo de 1h30, 2 horas, com interação, com o professor aqui preparando material sempre atualizado para vocês. Simulado, quando estiver mais próximo da prova, um suporte técnico via chat e via e-mail também, que atende você assim. Aqui você não vai ter problema com o sistema, tá? De sistema ficar travando, não vai ter problema, tá? É totalmente adaptativo, muito tranquilo para você, tá? E aqui tem outras informações, como você acessa o curso, como funciona, se o curso possui aula, se é possível parcelamento, se possui comentários. Então, todas essas questões, você pode tirar suas dúvidas aqui, além do nosso suporte. Ó, suportezinho online aqui, entrou no site, tira isso, Vitor. Pronto, aqui, ó. Tá vendo aqui do canto direito inferior? Praticamente o dia todo você vai ter um suporte online disponível para você. Ainda tem dúvidas? Não sei se confio ou não. Primeiro, nós temos nosso canal do YouTube, tá? Com centenas de vídeos de aulões de nossos professores. Nós estamos aqui ao vivo, eu e o professor Ricardo, com você nessa tarde de terça-feira, fazendo isso, trabalhando nisso. Mas nós temos também depoimentos de alunos. Ó, você vai encontrar na plataforma diversos depoimentos de alunos aprovados, relatando o que eles acharam do nosso curso. E aí você vai encontrar os mais diversos depoimentos, tá? Tem depoimentos em texto. Mas só do WhatsApp? Não. Tem depoimentos em vídeo também. Você vai assistir alunos que fizeram parte do nosso curso dando seu depoimento, colocando a sua cara à mostra,
relatando o que foi que acharam. São depoimentos espontâneos, né, de gratidão, muitas Exatamente. Vezes. Exatamente. Muita gente relata que... A gente sabe como é a batalha para poder ser aprovado na OAB. Não é fácil, né? Para muitos é um sonho, para muitos já está com a oportunidade ali engatilhada, como foi para a gente mesmo, né, num bom escritório. Então, as pessoas sofrem quando não são aprovadas e quando são aprovadas, se sentem muito gratas e vêm expressar essa gratidão para a gente. É assim que esses vídeos são produzidos. Vamos ver alguns aqui rapidinho. Da Manuela Fonseca. Boa tarde, gostei muito do curso. Aulas bem explicativas, até demais, bem detalhada. Contribuiu muito para a minha aprovação. Foquei na disciplina de maior ênfase na OAB. Super indico, já estou na labuta para a segunda fase desde o resultado preliminar. Vamos que vamos. Obrigado mais uma vez. Aqui, quem foi? A Alaina Alves. Muito obrigado. Eu amei a forma de separação das perguntas, os vídeos com a explicação dos professores, o modelo do espaço do aluno é simplesmente sensacional, muito organizado. Eu indiquei para várias pessoas, aliás. Mais um aqui, só esses dois para a gente encerrar e ver o que vocês falaram aqui no YouTube. Pablo Max. Muito obrigado pela lembrança, estou muito feliz pela aprovação na primeira fase e gostaria de agradecer imensamente ao curso da ProAB por todos os conteúdos, todas as aulas, todo o apoio. Agradecer aos profissionais encarregados por cada disciplina, só tenho a agradecer bastante a Deus, primeiramente, e a vocês por toda a ajuda. O curso é muito bom e eu recomendo a todos. Inclusive, já venho recomendando, mais uma vez, muito obrigado e vamos à luta. O Daílson Rosa, achei o curso ótimo, foram várias tentativas através de vários cursos e métodos e no dia da prova não entendia nada. Ao adquirir o curso extensivo do Estudar para a OAB, percebendo que sem florear e sem delongas desnecessárias, os professores vão direto ao ponto do que precisa para aprender. Então, tudo isso me levou à aprovação na primeira fase. Melhor de todos! Então, meus amigos, pode voltar aqui para a gente, Vitor? É isso aí, tá? Você que ainda não tem curso, você que ainda não escolheu por onde vai estudar, fica atento, fica ligado para uma boa chance, um preço extremamente acessível. Você, às vezes, termina pagando aí 4 vezes mais, 5 vezes mais em outros cursos, por nome, por marca, né, que o professor vai lá, grava 10 encontros de ética, não aborda todos os assuntos, não tem sistema de questões, não tem um fórum de dúvidas tão ágil e tão efetivo quanto o nosso, e aqui por um preço extremamente acessível, com a equipe engajada, dedicada, você vai ter tudo o que precisa para a sua aprovação, tá bom? A Maria aqui, legal, José Eugênio, parabéns pela iniciativa, a Cissa aqui, muito bom. Deixa eu ver quem pode voltar. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Isso é essencial para o rendimento. A Cissa colocou, o cronograma é bem organizado. Isso é essencial para o rendimento. A Lena Reis colocou, plataforma inovadora. Vale muito a pena. E todos vocês que nos acompanharam, meus amigos, muito obrigado. Agradecer aqui mais uma vez ao professor Ricardo. O professor pode se despedir dos nossos alunos para a gente encerrar a transmissão de hoje. Bom, galera, igualmente eu me despeço de vocês agradecendo aí pela companhia, pela interação no chat com a gente. Quem estiver assistindo depois também, deixa aqui o meu abraço. Espero estar sempre contribuindo para vocês aí, com vocês, para que essa aprovação chegue logo, porque a gente também passou por isso e a gente sabe como é gostoso e satisfatório assim. É ter a sua carteira para dizer que a gente é advogado e começar realmente a vida, começar a carreira com tudo. Então, muito obrigado, um abraço, espero vocês aqui no curso interagindo com a gente. Valeu. Olha aqui, ó. A nossa aí, aqui. Sempre aposto, sempre a mão, tá? Mão, claro. Então, veja só, a sua carteirinha com a sua foto, isso aqui é a minha, ó. José de Souza Vilaça Neto, isso aqui é a minha. Mas a sua pode chegar em breve e isso só vai depender de você. Claro que a gente ajuda, claro que a gente apoia, mas não adianta só comprar o curso e dizer que comprou e não estudar. Também não vá nessa onda não, nem compre. Não, tá? Até queria que fazer essa mágica, mas não dá. Ali o Vitor já expulsou, a gente não arrumou a mulher pro Vitor, tá vendo o que é que deu? Vitor, rapaz, olhe, Vitor ali tá no Tinder Capeste. Vamos lá. Pessoal, meu muito obrigado. Vamos marcar, professor, o primeiro aulão aí para o 31º exame em breve, tá? Colocar Beleza. Aí esses meninos para começar a estudar. Escolhe aí um desses temas. Vamos nessa. Um desses temas importantes para a gente treinar trabalhar bastante com eles. Questões, treinar questões, né? A galera gosta. Fazer o negócio girar aqui. Vamos embora. Quem não conhece ainda, inscreve no nosso canal, youtube.com/estudarproab. O nosso Instagram também, @estudarproab. Pode ir lá para o nosso Instagram, participar, interagir. A gente coloca alguns conteúdos também de vez em quando. E sempre aqui disponíveis no nosso curso para quem é os nossos alunos. A gente sabe que está sempre a posto para responder qualquer dúvida, qualquer questão. Meu muito obrigado a todos vocês. Um grande abraço, um beijo no coração. Fiquem com Deus. Até mais. Valeu.
O estudar para a OAB surgiu com a crescente necessidade de ter algo novo no mundo do ensino para o exame de ordem. Por qual razão? Nós vimos que os índices de reprovação da OAB, eles são crescentes. Então, nós chegamos aí a índices de 85% de reprovação. Então, o que é que há de errado? Qual é a grande dificuldade que o aluno hoje, que o estudante da OAB, ele encontra para não conseguir a aprovação? A partir do momento em que criamos o Estudar para a OAB, a nossa missão era que o aluno, do primeiro dia que ele decidisse estudar até o último dia, que é o dia da prova, ele encontrasse nessa plataforma tudo que ele precisa. Tá? Então, desde a criação do seu calendário de estudo, ou seja, ele saber o que vai estudar, como vai estudar, quanto tempo vai estudar, por onde vai estudar, ele poder resolver questões para sentir se ele está evoluindo ou não, se ele precisa melhorar em alguma matéria, em algum assunto, ele ter um suporte da nossa equipe de professores para que ele tire todas as dúvidas que ele venha a encontrar na sua trajetória. Então, essa foi a situação que motivou a gente criar algo onde o aluno não tivesse apenas videoaulas, porque ele muitas vezes pode ter as videoaulas, mas ele não sabe como estudar, quanto tempo estudar, se precisa estudar algo além daquelas videoaulas, como ele vai treinar aquilo que ele está aprendendo, qual o nível de dificuldade das questões que ele deve procurar, que ele deve pesquisar. Então, como a gente disse, não é apenas um cursinho, é uma plataforma completa, onde ele vai encontrar todas as ferramentas necessárias para superar as dificuldades que eventualmente ele venha a ter nesse caminho.